mais um vídeo de viagem e hoje eu vou tentar gravar mais uma vez pra vocês um vlog de uma hora, mano. É muito difícil gravar um vlog de uma hora, mas hoje eu vou tentar. E é o seguinte, mano, já é, ó, meia-noite e é esse o horário que a gente tá saindo de casa. E hoje a gente vai pra Ilha do Mel, que fica aqui no Paraná, que eu acho que é um dos lugares mais lindos do Brasil, tá ligado? A gente vai ir com a caminhonete, com todos os meus amigos aqui da casa. Festa! Festa nada, mano, tô com sono, hein, pra viajar, hein, mano. Eu dirijo, você já dirigiu. Pensador de lenda. Mano, hoje Ilha do Mel já foi? Não, amigo, você tá falando desses negócios e eu espero que seja de tudo que você falou, viu? Mano. Não, meu amigo, vai tomar chumbada na bunda. Pra quem não conhece, a Ilha do Mel, mano, realmente é uma ilha. Fica até um pouco longe da costa, que no caso ali é Paranaguá. É tipo uma ilha mesmo, você tem que pegar um barco, ir lá na ilha mesmo. E tipo, mano, você só consegue sair da ilha de barco. Você acha que você nunca ficou numa ilha na sua vida, mano? Eu vou adorar, mano. Vai ser bom, hein, mano? Tá tanto com você. Cadê os caras? Cadê o Léo? Cadê o Renan? Acontecendo, né? Todo mundo louco, organizando. Hã? Tá. Mas tá todo mundo pronto. Tá. Então bora. Vou esperar o resto dos meninos e vamos que vamos tentar gravar um vlog de uma hora. E, mano, é o seguinte. Tudo que tiver de bom na Ilha do Mel, eu vou gravar nesse vlog. Como eu já fui lá uma vez, tá ligado? Eu fui uma vez em off. Eu vou mostrar todos os pontos turísticos para meus amigos assim que a gente chegar lá, mano. Então vamos, que a viagem é bastante longa. Chegou, ó. Toda vez que ela vai viajar, o Renan, mano, se veste de escoteiro. Não sei por quê, Renan. Sei lá, como que a gente vai levar no... A gente pode falar de outro lugar já? É, já. Ah, Ilha do Mel. Ah, tá, gente. Não vai levar um monte de coisa no barco? Que jeito? Eu só levo nas minhas costas e já era, pronto. Então bora. E eu quero ver vocês levando um monte de coisa na mão e danizado. Mano, tá aí no Golf, tá aí na caminhonete. Mesmo assim, tá faltando espaço, mano. Toda vez que a gente vai, esses caras parecem umas meninas, mano. Leva o guarda-roupa inteiro, mano. E o som tá como? Bora. Nesse som até se o Miguel fosse saber, bora. Né? Dá pra... Bora, mano. Tchau, carro de drift, tchau. Falando que vai abastecer, né, moleque? E seguinte, infelizmente não está indo todo mundo comigo. Tipo, o Roma não pôde vir, o Miguel não pôde vir. Alguns amigos meus não puderam vir, mas a maioria veio. Meu Deus do céu. Que? É mas hoje. Tu já cansou, né? Mano, eu rodei foi 2 km e já tô com sono, velho. E é que... Mano, enfim, já mostrei a introdução do vídeo. O resto agora é só chegando lá na Ilha do Mel. Então, mano, são 600 km da minha cidade até lá. É uma baita viagem. E, mano, sem mais oração, partiu o vlog de uma hora, moleque. Chegamos na Ilha do Mel. Aliás, na Ilha do Mel não, né? Chegamos em Paranaguá, que é onde a gente vai pegar um barco agora. E, mano, foi a primeira viagem onde a gente, tipo assim, falou, mano, a gente vai sair tal hora e vai chegar tal hora. É a primeira viagem que a gente chega, mano, 8 horas no destino. Geralmente a gente sai às 8, né? É, normalmente. Mano, geralmente a gente chega no destino às 5 da tarde e a gente não consegue curtir nada. Mas enfim, a gente agora vai ter que pegar todas as malas. Renan do céu, bora! Mano, que viagem, deu certo na moral. Deu, né, certo, mano. Milagre, vai por isso. Vamos. Que eu tô vendo aqui. Vamos pegar o barco agora pra atravessar lá pra ilha, porque, mano, eu acho que é mais uma hora de travessia. E, mano, essa viagem vai ser muito louca. Aí, moleque, sem problemas agora, hein? Agora é até o barco. Ó, os caras já tá embrasando, já colocaram o som, já deixamos nossos carros no estacionamento. Tchau, Luzi! Foi isso, mano, aí sim, mano! Tá, pega! Mano, vou até parar o vídeo aqui, senão vai cair pelo copyright aqui. Bora, bora pro barcão, moleque. Bora entrar aqui no deck. Mano, olha o tamanho da lancha que a gente vai, mano. Segura, moleque, segura que é vlog de uma hora, hein? Só deixa cair a mala cair na água, mano, aí é preju, hein? Aí já era, né?
Calma aí. Já sou o primeiro a subir, moleque. Marinheiro a bordo, mano. Ó, vou mostrar. Marujo. Que marujo, irmão. Vou mostrar o tamanho do motor da criança aqui, fi. Eu curto o motor de barco, hein, mano. Olha o tamanho do motor desse barco, mano. O bagulho não é brincadeira, não, fi. É só acelerar aqui, como que é? Pra trás, pra frente? Ah, tá muito difícil, ó. Bora, bora, gente. Bora. Bora, tio! Bora! Pega! Tá na borda! Coloca coletinho, coloca coletinho, porque, mano, esse motorzão aqui não é brincadeira, mano. Não é brincadeira, o bagulho é forte, tio. Galera! Eu botei pito! Você é pito? Mano, que nem eu falei. Eu tô me sentindo Leonardo DiCaprio! Tá quebrado? Meu Deus, funciona, vou afogar, mano! Tem que colocar a mão, ó. Mary Jane! O meu não tem! Ô, Mary Jane, tá barulho, né? Olha aí, mano, motorzão! Segura! Eita, pê! Continua! Boa força, mano! É grau! Eita! Eita! Mano, o bagulho é muito... Eita, tá voando tudo, bicho! Ó, a gente parou aqui no meio do mar, né, mano? É mar aqui já, né? E ó, aquela lá é a Ilha do Mel, galera, ó, pra vocês, tá? É lá onde fica os dinossauros. É Jurassic Park, velho. E agora, pra segurança de vocês, eu que vou dirigir. Licença, velho. Vamos aí, como que tá a partida aqui? Só pra frente agora. Tá? Você não pode voltar aqui, ó, pra cá, ó. Se for parar, aqui, ó. Não tá indo, mano. Só devagarinho, você. Agora vai, velho. Agora vai. Vira pro outro lado. Pode ser onde? Você vai conseguir. Vai ver aí, não. Tá doido? Um agora, viu? Não vai, não. Quer pra cá? Beleza. Mano, tem a raiz, galera. Não tem a raiz. Vamos bem devagarzinho. Vamos pra gente. Motor. Vamos jogar as mãos. Aê, rapaziada. Bora. Sem mancada. É o transporte mais rápido que eu já vi pra ele do Mel, mano. Muito da hora, velho. Mano. Muito divertido, mano. Olha isso, mano. Mano, o drift, velho. É o drift. Eita! Olha isso. Meu! Vai perder. Porra, mano. Vou botar 350 aí. Mano. Caraca, mano. Em alta velocidade, o bagulho no zerinho, velho. Ó, essa aí é a Ilha do Mel, galera, ó. Aê! Chegamos, galera. Finalmente chegamos na Ilha do Mel, moleque. É essa daqui. Ó, que nem eu falei, como funciona, ó. Essa parte aqui é toda a ilha. E bem lá, mano, mas bem lá nesse cantinho aqui, ó. Vou até dar um zoom, ó. Lá é onde a gente tava, tá ligado? Quer dizer que, tipo, não tem nenhuma rua, não tem nada que interliga a Ilha do Mel a Paranaguá, tá ligado? Ou seja, estamos completamente dentro de uma ilha, completamente confinados, vamos dizer assim. E, mano, parece que tá todo mundo animado. Vamos conhecer agora a nossa pousada e já era. E aí, Gui, segunda vez que a gente vem, mano? Não, vai ficar na pousada que a gente ficou na última vez, que é pousada. Sim, mano. A pousada que a gente ficou muito louca. E, galera, vai segurando, mano. Vai segurando. É um rolê totalmente diferente. A gente sempre vai pra Balneário Camboriú, vai pra outros lugares. Dessa vez a gente veio pra uma ilha, mano. Ó, finalmente um bagulho diferente, mano, né, mano? É sempre Balneário Camboriú. Sempre, sempre. Hoje... E das outras vezes eu não vim ainda, né? Agora eu tô vindo. E aqui é nervoso, sabe? Porque olha como carregar as malas. Tem um bocado, não é de carro, tá ligado? Não tem carro aqui. Não, tem não pode ter carro nem moto aqui, mano. É, tá nem que a gente não cai em moto aqui. Só se asfaltar hoje. Nossa, mas nervoso. Finalmente, Chegão, um rolê mano. Diferente, hein?
Deu muito... Acertei agora. Deu muito medo naquele barco, mano. Mano, foi legal, né, mano? Eu achei que eu ia naufragar igual o menino. Olha aqui, mano, ó, tem prainha aqui, tem prainha lá. Mas, seguinte, vem aqui, todo mundo aqui, ó. Meu irmão já tá escutando. A gente vai ali ver a pousada, onde a gente vai ficar no mesmo quarto, todo mundo. Não. E é o seguinte, hoje, depois do almoço, que ainda é cedo, eu vou levar todo mundo pra conhecer toda a ilha. Nossa. Aqui tem vários pontos turísticos. E, mano, é tudo na minha respor e eu vou levar vocês pra passear. Vai pagar o almoço, então? Não, tudo. Hoje é tudo pela minha responsabilidade. Ah, molequito! Não, nervoso. Mas o que tem pra ver aqui? Tipo, mano, tem muita coisa. Sabe? Mano, tem Tiranossauro Rex, Velociraptor. Eu nunca vi, mano. Eu gosto. Tô brincando. Eu nunca vi. Vou mostrar todos os pontos turísticos pra eles e pra vocês que não conhecem a ilha, agora vai conhecer por causa de mim. Então, bora pra pousada, moleque. Ó, mano, segura, ó. E é o seguinte, isso aqui é só pra nós, mano. A gente conseguiu só pra nós isso aqui. Isso aqui é exclusividade, moleque. Esse aqui é quarto de quantos? Pra 5? Nossa! Tira o pé pra entrar, tira o chinelo, tira o chinelo. Ah, ainda não tira, não. Ah, não vou tirar, não. Segura, moleque. Nossa! Nossa! Nossa, mano, que nervoso, velho. Na moral, você tá precisando disso, mano. E tem até aqui um deckzinho, tá ligado? Vou mostrar tudo pra vocês. A gente alugou 2 quartos. Mano, que maneiro, mano. Hã? Sentindo The Rock, moleque! Nossa, Renato, então é aqui mesmo que ele vai fazer coisinha, mano. Aqui? É, mano. Eu sou mais essa daqui, hein? Nossa, mano, essa aqui não é minha. Nossa. Já arrumamos essa cama. Vem aqui, bebê. Ai. Nossa, quer uma massagem no peitoral? Ai, eu treinei peito na academia. Mano, mano, ó, bem. Vamos fazer o seguinte, vamos catar as malas, vamos coisar, vamos dar uma dormidinha? Vamos fazer o seguinte, mano. Não, eu tenho uma ideia melhor. Hã? Disputa dos quartos. Mas só tem outro quarto, né, mano? Claro, vamos lá ver outro quarto, vamos lá ver outro quarto. Mano, tem outro quarto, mano, vai ter disputa dos quartos mesmo, parece que é isso mesmo, hein? Ó, esse aqui é o outro, hein? Ai, nossa, esse aqui tem hidromassagem? Nossa, mano. Nossa, esse tem sacada com ele. Ué, não é vizinho de sacada, mano? É, mano, eu posso ser. Nossa, embaixo do quarto do meu amigo enquanto nossa, ele tava aqui dormindo. Olha o mapa, mano. Da ilha, mano. Vai estar aqui, ó. Ô, aqui, isso que nós vamos mostrar pra vocês agora, mano. A gente tá exatamente, não sei, deve ter algum lugar aqui. A gente aqui, é ó. Esse aminho, ó. Estamos aqui no canal. Mano, você viu o peito que o Thiago deu? Nossa, Thiago. Ô, Thiago. Ah, Thiago, vai despertando meu filho. Por isso você falou do canal, mano. Nossa. Nossa, Thiago, mano. Canal pedido, velho. Nem foi eu. Mano, eu sei que eu vou levar os moleques pra conhecer o Farol das Conchas. Esse aqui, isso aqui, isso aqui, mano. A gente vai conhecer a Fortaleza. Até os grilos daqui, legal. E se a cor desse grilo lá onde a gente mora, ele é preto. Olha isso aqui. Pega ele na mão. Essa é uma barata, mano. Ai, finalmente vou dar uma descansada. Boa noite, negão, até meio-dia. Já nós estamos acordados. Até daqui a pouco, moleque. Ai, rapaziada, acordamos, mano. Deu uma dormidinha aí de umas 4 horas pra gente recarregar nossas energias. Já tô aqui, ó, preparando minha mala, guardar tudo nosso guarda-roupa aqui. O Renan ainda. Eu dormi com um negócio de couro, mano. Sei lá. Olha aí, galera, ele tem uma coberta de couro. Galera, a gente tá zoando, só pra você entender, a gente tá tendo uma piada interna aqui, que como é um vlog de uma hora, eu tento filmar tudo, tá ligado? Porque é foda você gravar um vlog de uma hora, nunca eu consigo, nunca dá certo. Então, galera, olha aqui, ó, como é feita a minha mala, de couro, galera, ó, vai dar uma hora, moleque. Ô, Thiagão, é o seguinte, os moleques tá tudo dormindo ainda no outro quarto, mano. Eu também. Vamos lá acordar, mano? Ah, mano. Ah, vamos. Me ajuda. Eu vou acordar. Mano, eu ia acordar todo mundo desse jeito, mano. É mal, né? Vamos acordar? Vamos passear? Vamos? Vamos logo. Bom, eu entrei no quarto dos meninos no quarto e já saí doente, mano. É, mano, que ar gelado da porra. Nossa, mano. Nossa, mano. Ah, não, galera. Mano. Olha, mano do céu. Olha o ar-condicionado dos meninos, mano. Acho que é 50 mil BTU, mano. Entramos ali dentro e já estamos doente. Você não queria uma churrasqueira, Thiagão? Olha que... Tá, pô. Ué, carbou aqui.
Nossa, não compensa, né, mano? Mano, então vamos lá, a gente vai se trocar agora. Todo mundo dormiu. Mano, eu precisava dar uma dormidinha, né, mano? Uma relaxada, se tá ligado? Se não tivesse feito isso, não ia fazer esse rolê, né? Não ia. Sim, mano. Ó, a gente já ligou pro barqueiro. Ele vai vir. Pra lancha, tá ligado? Que é, o que acontece? É uma lancha agora. É uma lancha. A gente vai entrar numa lancha. Ah, talvez a mesma lancha ou uma igual. E aí a gente vai dar uma volta, na ilha de lancha. Ah, eu quero, mano. Vai ser muito massa. Eu vou levar os meninos pra conhecer a Ilha do Mel, que eles ainda não conhecem. Então, vou lá me trocar, já volto. Pronto, rapaziada. Tamo pronto. Pronto pra fazer um passeio incrível agora, molecote. Onde vai varrer? Agora, vamos lá na lancha. E da lancha vai ser surpresa, mano. Sério? Partiu. Ai, finalmente, areia. E tá aqui, mano. Você esperava que aqui ia ser assim, mano? Não, mano. Fazia a mínima ideia. Só eu não quis nem olhar assim na internet, nada, só pra testar. Não, mas agora eles vão curtir, galera, porque agora é o rolê, mano. Agora vai pegar a lancha, vai dar uma volta na ilha inteira, mano. A volta na ilha inteira vai ser muito louco. Vamos ver se nossa lancha já chegou ali, né, moleque? Aí, molecote! Chegou nossa lancha. Segura! E que lanche, hein, mano? Vocês querem ir da primeira, né? Vai mesmo. É a mesma. Ah, tá, então tá. Vai, gente, bora. Bora. Vamos cair. E a boneca de gordura? Bora. Mais uma vez, hein, capitão? Bora. Junto, bora. Bora. Vem, Rê, vem, Rê. Só falta você. Se você não for, só você não vai. Se você não for, só você não vai. Eu vou, tu vai. Não vai, tu... Ai, tá andando já. Pera aí, capitão. Então pronto, gente? Pronto, capitão. Bora. Capitão, qual que é o primeiro ponto de encontro que a gente vai? Ilha da Galeta. Vocês vão ver a Ilha da Galetinha, moleque. Vou mostrar a galeta pra vocês. Bora. Bora. Nossa, mano. Vamos, ó. Tá diferenciado, velho. Tá diferenciado, mano. A gente sempre saiu de moto, de carro. Mano, olha de lancha, olhando só as ilhas nervosas, mano. Na moral. Mano, hoje vamos mostrar todos os pontos turísticos pros meus amigos, mano. Hoje essa é minha meta, tá ligado? Junto com esse motorzão monstro aqui. Tchau, ilha! Vamos conhecer outra ilha agora. Bora! Agora sim, moleque! Mano, nós tá na frente. Agora sim, velho. Vai! É que agora dá o pião, rapaz! E é o touro, tio! O touro! Oh. É meu! Ai, Jack! Jack! Ai, esqueci o nome da mulher! Jane! Jane! Oh, Jane! É Rose! É Rose! Rose! Mano, olha a ilha que a gente tá conhecendo ali, mano. É outra ilha, tá ligado? É a mesma parada que da outra, tem lugar pra comer tudo. Não, acho que essa não, mano. Essa não. Mano, estamos conhecendo. Nossa, minha lente tá tudo molhada. E a mim, então. Ai, gente, essa é a Ilha da Galeta. A gente agora vai dar a volta nela. Rolê diferenciado, moleque. Diferenciado, mano. Queria coragem de passar uma noite aqui, mano. Meu sonho é passar uma noite na ilha, mano. Ai, mano. Mano, nossa, se tudo der certo, a gente vai tentar acampar na praia ainda. É. Só que assim, eu tô gravando o vlog de uma hora, mas eu vou gravar vários outros vídeos aqui também, tá ligado? Vídeos que não vão pro vlog de uma hora. Vai ser vídeos auxiliares, vídeos que vai ser no canal normal. Mas esse vlog de uma hora vai ser completado. Vai ser todo os passeios, tudo que a gente tá aprontando, mas as armadas mesmo vai estar nos outros vídeos. E ó, tem um passeião, Jazz Park. Bonito, hein? Bonito, né, mano? Bonito, mano. Isso que eu nem me arrumei hoje, mano. Tamo do lado da ilha, moleque. Tô aqui na proa, mano. Tô aqui na proa. Vamos curtir o rolezão. Nossa, que massa, velho. Ó, galera, bem aqui, ó, que vocês estão vendo, é um ponto turístico aqui da Ilha do Mel. Bem ali, ó, é uma piscina, tá ligado? Uma piscina natural, ó. Bem aqui onde vocês estão vendo. Mano! Ó! Se nós tivesse com mais tempo, nós podíamos ir aqui, né, mano? Olha só que louco, galera. Ó, essa piscina natural ali, ó. É uma piscina natural na montanha, tá ligado? Nervoso. A água com a calminha, quentinha. Nervoso, mano. Nervoso demais. Olha isso, velho. Você é louco, mano. Rapaziada, olha o tamanho desse navio que nós tá passando aqui perto agora. Olha isso, mano. Mano, vai ficar bem juntinho, né? Olha que nervoso, mano. Vai ficar bem juntinho. Nossa! Nós vamos passar na frente. Sim, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Olha que louco! Mano! Olha isso! Olha do lado! Zerinho! Mano, vai! Volta no navio! Você é
Porto da Lente. Curtiram, piazada? Nossa, mano. Foi o evento mais hardcore que a gente já fez, mano. E aí, José? Cadê a buzina? Vamos! Buzina! Olha só que louco, nossa, mano! Ô, oh, é muito grande, velho! Ô, pra andar um nave desse é um motor de 2JZ, né? Só pode, mano! Olha isso! Ô, oh, né? Passou na frente, passou, mano! Passou e fez um zerinho do lado! Nossa! Eu queria que ele fizesse igual quando você perde pro trem, cara! Pompom! Ah, não fez, mano! Eu não ouviu! Desumiu! Agora a gente vai almoçar, que a gente não almoçou ainda! Lá numa ilha tem golfinho, é isso mesmo? Tem golfinho! Mentira, golfinho, mano. Mentira. O Free Willis, mané. Oh, é golfinho, não, baleia. Ah, então bora, mano. Vamos almoçar, vamos almoçar. Deixa eu passar aqui, João. Rapaziada, agora... Ai! Que isso? Ai, cara, caiu! Meu cara no barco, velho! Mano, aqui é onde. Olha aqui! É onde, aqui é a ilha onde fica os golfinhos, mano. Fica olha vendo, mano. Aqui, ó. Olha ah, não, mano. Ó, vocês vão ver os golfinhos agora, mano. Ui, ai! Nossa, que enorme! Olha lá, mano. Olha o tanto de golfinho que tem aqui, mano. Até os golfinhos se reproduzem, eu não. Mano, aqui é muito bonito. Tem muito golfinho. Os golfinhos ficam passando perto do barco aqui, tá ligado? Ô, mano, agora eu vou falar. Mais uma vez, esse rolê tá como, hein, mano? Tá nervoso. Tá bom? Mano, tá diferente, velho. Eu filmo seis e aparece um golfinho aqui. É, deu. Olha aqui, aparece um golfinho lá. Melhor rolê que a gente já fez até agora, mano. Acho que tá... Ainda vai ser, tá ligado? É, vai ser. Tá começando. Chegamos agora. A gente veio aqui na Ilha das Peças agora pra gente almoçar, tá ligado? Olha lá, ó, passando os golfinhos ali. Eu vou tentar filmar pra vocês agora, passando os golfinhos, mano. Cadê, mano? Cadê eles? Olha lá, mano. Ai, apareceu ali. Olha lá, ó, passou lá. Mano, é foda. Ai, ai, nossa, vai tá difícil pegar na câmera, mano. Golfinho, mano, olha que lugar lindo que nós tá, galera. Olha isso aqui, mano. Olha. Você é louco, mano. Nossa, aqui é. Oh, o ar que você respira aqui é puro. A gente tá precisando dar um rolê assim, tá ligado? Era sempre balneário, balneário e festa e festa. Agora aqui, mano, relaxamento, os golfinhos, tá ligado? Ih, mano, é vlog de uma hora, tá ligado? Olha essa madeira, viado. Bom, velho, eu quero tentar pegar um golfinho aqui perto pra vocês, mano. Mano, cadê o Free Willis? Não tô conseguindo achar, mano, os golfinhos, mano. Tem hora que eles pulam, tem hora que não, tem hora que eles ficam quietinhos. Ali, ó. Ah, mentira, mano. Ah, ah velho. Pular um aqui. Para, velho. Ah, ah, para, mano. Eu tô conseguindo. Quando eu vou filmar, os caras aparecem um golfinho na nossa frente, mano. Free Willis? Free Willis? Mano, eu só quero pegar um pra minha cama. Eu vou chamar um pra você, Rê. Olha. Cadê? Mano, se pular aqui agora, ia ser legal. Cadê? Cadê, Thiago? Chama. Cadê? Você tá espantando os golfinhos, mano? Vocês estão almoçando. Hã? A gente tá almoçando. Mas se eu tivesse um peixinho aqui pra jogar pra eles, tava certo. Nada, mano. Nada. Ó, galera, graças à tecnologia, agora a gente vai conseguir mostrar um golfinho pra vocês, ó. Mano, a tecnologia é foda. Ó, tá aparecendo bem aqui, ó. Tá flutuando no ar, ó, galera, ó. Tá vendo o golfinho aqui, ó? Olha ele pulando pra cá aqui, galera. Olha que legal, mano. Tá na sua cabeça, ai, Thiago. Tá em cima, tá em cima. Mano, que golfinho sensacional, mano. Deixa eu ver se consigo montar nele, então. A pegou lá, ó. Muda, ó. Muda em cima do golfinho, mano. Isso. Nossa, cara, vocês dão trabalho pro editor, hein, mano. Vocês dão trabalho pro editor. Mano, nós não tô conseguindo pegar um... Lá perto do passarinho, lá. Esse tá longe, mano. Ô, ó essa ilha, mano. Mano, agora a gente veio onde as aves veio. Agora vocês vão ver o golfinho com força, mano. Lá, mano, tem um ali monte. Tem um monte lá, né? Cadê, mano? Esse fica pulando pra pegar os peixes agora. Agora vocês vão... Mano, lá tem um monte, galera. Um monte mesmo. Mano, é difícil ver, velho. Vocês não estão vendo, mas tem. Olha lá, mano. Nossa, não apareceu. Não consigo. Acho que não tá pegando aqui na câmera. Olha ali, mano. Vai, Maria. Olha ali, mano. Não, mano. Galera, tá, mano, tem um monte de golfinho aqui na frente, só que a câmera não tá pegando, mas um monte. Aqui, galera. Nossa, acabou de passar um aqui na frente, mano. Olha ali. Ai, meu Deus. Olha o tanto de ave aqui, ó, no céu, ó. Acabou olha o tanto, de pular mano. Tem um ali, monte, véio. Mano. Tem um monte aqui. Olha o tanto de ave aqui no céu, mano. Olha lá, apareceu outro ali. Mano, tem um monte aqui, velho. Um monte de golfinho, mano. Ali, ai meu Deus, nossa. Pegou. Nossa, acho que pegou. Não sei se na minha câmera tá pegando, mano. Vou olhar pela lente agora. Vai, galera, agora tô aqui. Olha lá! Olha lá, galera! Ei, pegou um golfinho! Pegou um golfinho, moleque!
bike. Mano, tem muito golfinho, tá muito legal, mano. Bacana mesmo. Nossa, que... Vamos almoçar agora, galera? Vamos. Mano, é o seguinte, antes da gente almoçar, a gente vai dar um nado, né, moleque? Pra quem tem coragem, pode ir. Você não vai, não? Eu vou, mano. Você vai? Eu vou. Eu também. Vamos. Joga a âncora aí, Léo. E aí, quer jogar o ferro? Aqui, ó. Quero. Você vai segurar assim aqui, ó. Isso vai talhar ela no mar, o nome disso aqui, ó. Segura junto aí, ó. Junto com a corda. O cabo. Vai, nego. Eu vou talhar. Talha ele. Pode jogar? Vai. Um, dois, três e... E ancorada está o barco. Quantos metros de fundura? 4 metros. Viu? Quase acertei. 4 metros de fundura e a gente vai pular aqui, moleque. Tô nem vendo. Bora. Renan, você é o primeiro, mano? Então vai. Boa! Vê se é fundo. Acho que é. Deixa o golfinho. Eu vou ir. Tá. Olha lá, hein? Vai lá eu, né, moleque? Vai lá, moleque! Vai lá, hein? É muito fundo. Oi, isso aqui não é golfinho, não. Isso aqui é uma baleia. Golfinho é perder nós. Tchau, você vai perder isso, mano. Olha aqui, ó, a fundura. Mano, você vai perder, velho. Você vai entrar aqui. Tá muito medo. Ué, tá muito fundo, velho. Ô, dá uma mergulhada, que medo que vai. É só gravar na câmera, não. Ué, o barco tá vivo. Tá difícil subir, Léo? É por aí ou por aqui? É por aqui, porque ele ajuda. Não, sozinho não dá? Gente, uma vez, vamos pular, hein? Vai, mano, pula de novo. Vou ver se tá reto. Vai, Rec. Eu achei que eu nunca. Vai, Thiago. Na minha vida, mano. Vai, sabe nadar, né? Hoje é seu dia. Sabe nadar. Mano. Caralho, Thiago. Vai, Thiago. Você tá fraco, hein? Vem, Renan. Mano, a primeira reação do Thiago seria ficar bem, tá ligado? Vai, Renan. Já salvar, Renan. Vai, criança, tem mais salva. Caraca, moleque, nervoso! Nossa, moleque! Nossa, perdi no mar, mano. Parece que você está nadando e não está saindo do lugar. Não, Renan, tá, mano. Olha isso, mano. Ele é levinho, né? Uhul! Amanhã você quer ver ele. Prontinho, depois de ter dado uma nadada a moto, uma refrescada no radiador. Legal, hein? Agora, mano, isso aqui é outra ilha. Essa aqui não é a Ilha do Mel, tá ligado? Isso aqui é a Ilha de Peças, onde a gente vai ir ali. Onde a gente vai almoçar agora. Você, a última vez que você veio, você almoçou aqui. Almocei aqui. Mano, é da hora que o Renato tá sendo tipo aquele cara. Guia, mano. Guia turístico. É isso que eu ia falar. E você não ia vir, né, Léo? Mas eu não ia, mano. Eu sou parceiro. Às vezes eu vejo que eu sou parceiro, pode, mano. Obrigado. Você não precisava disso? Precisava um pouquinho de mais natureza na minha vida, tá ligado? Sim, tava, mano. Muito cidade, muito carro, muita moto, muita correria, muito vídeo. Aqui tá mais zen, tá ligado? Tem caipirinha, já tomei uma caipirinha aqui. Fica muito gostoso. Mano, tem caipirinha, tem tudo aqui, é muito gostoso, mano. Olha isso aqui, mano. Você é louco, não tem pra ninguém. Uma namorada aqui. Tá difícil, viu? A areia aqui é gostosa, é quentinha. A entrada do bagulho, mano. Parece que eu vou casar. Vai. Mary, shake your parade. Olha agora, rei, você? Marcinho. E eu? Rasbrinho. Calma, tem que ter. Um beijo mano. Oficial? Vai, Vi. Eu declaro marido e mulher. E o que tem? Pode beijar na noiva. Não quero. Um beijo só, é? Tá louco? Vamos, vai. Isso, ai, meu Deus. Já bate a cabeça. Ai, meu Deus. Ai. Mentira, velho. Acabou com o cara, mano. Não, meu óculos. Olha o óculos aqui. Não casa. É verdade, ó. Isso é pra mim não casar, ô rei. Eu te enchi de areia. O que foi? Nossa, aê, moleque! Bora! Não, olha esse copo aqui, mano. Dá um grip nele, velho. Parece um lavado, né? Mentira, gelo. Ó, vamos lá, ó. Olha que delícia, mano. A espuma demora. Olha isso. Pra baixar. Congelado, mano. Você é louco, mano. Parece que tá até vontade de beber, velho. Não, eu vou tomar o seu, Léo. Ah, Léo, sai daí, mano. Nossa, gula do caramba, mano. Ô, Léozinho gula. Aí, moleque. Aí, rapaziada, chegou, mano. Chegou o meu rango. Nossa senhora. Tudo isso aqui é meu? É. É só um? Só um. Nossa, hoje eu vou comer, hein, mano. Eu acho que você não vai conseguir tudo isso. Eu vou, mano, eu consigo. Nossa, sai daqui, gulinha. Por favor, não. Gulinha.
Mano, vamos ver. Galera, olha isso aqui. Eu comprei esse também, mano. Olha o meu, mano. Nossa, ó, esse aqui, pra você ter noção, galera, esse aqui é um siri, ó. Nossa, é um siri. Nervoso. Isso aqui é camarão, pra quem gosta, ó, com molho de camarão. Nossa, que é isso aqui, essa bola aqui? Esse negócio aqui? Meu salado de fome. É siri. Pô, isso aqui parece um vivo. Ó. Credo, mano, que negócio feio. Ó. Ah, vai cair a cabeça dele. Mano, vamos experimentar isso aqui agora, mano, sirizão. Ah, moleque. Olha lá, o meu tá vindo, vê. Mano, isso é muito bom. Tá pega. Isso aqui é bom demais, mano. É um sirizão, tá ligado? Miami. Tem que vir pra comer coisa diferente. Vocês vêm comer bife, mano. Dá um pedacinho desse aí, então, pra me ver. Eu tô com seu bife. Deixa eu experimentar. Só quero a peixe. Ah, não, essa língua é nojenta, não. Essa língua de monstro. Ô, Rê, mas agora é sério, uma coisa que é boa pra dieta, esse peixe, velho, é uma gordura, só que ela não engorda, sabia? Gordura trans. De peixe não engorda, é carne branca. Ômega 3. Sério. Você pode comprar esse mérito do ômega 3. Marcelo Rezende? Olha aqui, galera, ó como que é a casquinha onde eu tava comendo. Mas come isso aí? Não, mas isso aqui é um caranguejo, mano, ó. É um siri, você falou? Tipo uma nave espacial, tá ligado? É, o bagulho vem dentro, tá ligado? Parece aquele bagulho do que joga nas pessoas de... Olha que louco, mano, vou levar isso aqui. O que fez esse negócio aí? Isso aqui é um camarãozão, ó. Nossa, só isso aqui, mano. Nossa, essa aqui não junto aqui, ó. Ô, chegou? Moleque, para de fumar isso aqui, acho que é só meu. Tá, nossa, mano. Vai caipirinha aqui. Tirar a mão do meu bagulho, moleque. Mano, também pedi uma caipirinha de abacaxi. Parece que meu prato... Ô, chefe, como que eu faço pra ter um pedaço de peixe desse aqui no meu? É sem álcool essa? Posso pedir seu prato desse aí agora? Ah, não, só um pedacinho. É sem álcool. Eu sabia que em bíblia você não ia negar pra mim. Vê lá. O copo é de vidro, mano. O seu é com feijão em bíblia também? Gente, vamos aproveitar, todo mundo comendo, todo mundo almoçando. Deus abençoe todo mundo. Bora. Você é louco. Bora, galera. Bora que antes do sol se pôr, a gente vai conhecer mais um lugar, que é a Fortaleza, mano. E olha, a gente almoçou agora, mas... Almoçou pesado mesmo, tá ligado? Vai, Thiago. Vai, Thiago. Meu Deus do céu. Pra descer é fácil, pra subir parece que tá difícil. Ai, que água gelada. Bora. Bora, galera. Bora, bora. Bora, bora. Bora, Léo. Como que você subiu? Mano, só joga o corpo. Joga o corpo, vai. É igual subir no telhado do Roma, bora. Ah, nossa. Bora, Rê. Agora é Fortaleza, né, Maria? Fortaleza agora. Fortaleza é legal, hein, mano? É bom, nego? Nossa, tem uns canhão lá de guerra. Você foi lá, né? Já fui, mano. Vai ser massa. Bora, molecada. Bora, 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 bora. Bora, bora. Tchau. Tchau, olha das praças. Tamo junto. Ó o golfinho, ó o golfinho. Bora, moleque. Bora pra Fortaleza. Ó, galera, isso aqui, ó, é o antigo rádio farol desativado em 1900. Eu não sei, tá ligado? Mas tá desativado, mano. Olha que louco. A gente ia parar ali, mas eu quero conhecer, eu quero levar vocês na Fortaleza ainda hoje. Tem uma lenda ali, viado. Será, não, mano? Ô, parece que é assombrado. Olha aquelas placas. Não entre, caçador de lenda. Não, proibida entrada, tá escrito. Mano, tá dizendo proibida a entrada. Se você entrar ali, você tá fazendo um crime na marinha, mano. Tá verdade. O bagulho é louco. Não pode nem chegar tão próximo assim. Nada, mano. Nós já tá fazendo algo irregular aqui. Tô brincando. Um caçador de lenda ali? Eu queria. Nossa, só pra ver se tem alguma coisa. Eu queria também, mano. Mas enfim, vamos lá pra Fortaleza, que é melhor. Mas olha, é nervoso, ó. É onde ficava os bagulho de rádio aqui, tá ligado? Sei lá como funciona. Pô, tem uma pessoa lá em cima. Tem uma pessoa lá em cima? Tem, mano. Olha lá. Tem uma pessoa ali, mano, na janela. Ah, não dá pra... Mano, acelera esse barco então, mano. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Asa, é assim mesmo, meu Deus. Vai, vai. Ele tá aqui dentro. Ó, galera, que lá é a Fortaleza onde a gente vai, mano. Tem uma história bem bacana, bem legal. É uma fortaleza mesmo. É, tem muro, canhão, tem um monte de coisa. Nervoso ali, mano. Esquivalado! De quem que é? Do Marinheiro! Marinheiro, mentira que é seu, mano! Chega, chega! Que não, mano! Tem que dar um caçador de lenda pra ele! Dá o do Renato Garcia pra ele, mano! E, mano, lembrando que... Que cabelo lá pelo Marinheiro! Mano, mas dá pra usar ainda, mano! Vem aqui! Dá pra usar, ó! Ó, vem aqui! Ô, louco, tá certinho, mano!
Olha aí, ó. Olha isso. Aliviou o peso. Aliviou o peso. Mano, eu nem vi, mano. Sabe que eu pensei. Que eu falei, o bagulho tava no chão. Falei, ó, óculos, ó, óculos. Aí ele, pá, quebrou. Chega, só solta. Aí, segura no cabo pra mim. Vai, não, pula. Você é o primeiro aí pra Fortaleza. Não pula de ponto, pelo amor de Deus. Ah! Segura a câmera aí. Vem, marinheiro. Ai, minha carteira, mano. Cuidado que depois pode ficar fundo, tá? Bora. Eu vou na frente. Então vai. Infelizmente, mano, não tem deck aqui pra parar o barco. Então a gente tem que parar no meio da praia mesmo. É desse jeito, a gente vai até descalço. Pra gente conhecer o forte, tá ligado? É, esse forte é tão antigo que é da época dos escravos, tá ligado? Eu não vou conseguir explicar como é os pontos turísticos. Eu gosto mais de visitar mesmo. Mas a história mesmo, eu não sei como é certinho não, tá ligado? Mas, mano... É o rolê, mano. É o rolê, tio. Eita, pega! E o medo dessa câmera cair na água? Terra vista! Terra! Meu, rasgo! Vem logo! Meu Deus do céu, mano! Olha lá, tu volta, mano! É verdade? Eu acho que é. Ah, deve estar zoando, mano. Achei que se machucou. Ah, se o Tchek tiver vindo. Se ele estiver me trolando, ele deve estar me trolando, mano. Peguei até os marinheiros e pedi pra voltar, mano. Olha lá. Deixa que aconteceu alguma coisa, mano. Nossa, viado. Que foi, mano? Que foi, Tchek? Que foi, Tchek? Foi meu medo, mano. O que aconteceu, mano? Calma, Tchek. Aconteceu, viado? Aconteceu, Tchek? Galera, infelizmente aconteceu um corte no dedo do Thiago. Thiagão, relaxa. Tamo junto. Depois eu volto mais com notícias, demorou, mano? Vai lá, vai lá. Vai lá e já a gente volta, mano. Bom dia, galera. Já é outro dia. Mano, que susto que a gente tomou ontem lá na praia, tá ligado? Mano, que susto. E vocês que ficou perdido no meio do vlog, eu vou explicar tudo pra vocês. Eu vou confortar o coração de vocês agora. Mas, mano, que susto. Vamos explicar agora, mano? Não, mano. Nossa, vamos explicar? O caso é ter, tipo, caso perdido. Que do nada sumiu as câmeras e tudo mais. Mano, do nada a gente tava rindo, do nada tava um... Eu achando que era brincadeira, um desespero. Que o Thiago tinha se machucado. Mano, eu achei que tudo era uma brincadeira. Mas não, galera. Era algo sério. Eu acabei... Baixei as câmeras na hora. Foi, mano, depois ali só foi desespero, tá ligado? A gente foi pro hospital, a gente foi... Aí do lado o Thiago já tava na ambulância. Mas enfim, mano. Thiagão, é de verdade. Agora a gente tá mudando risada, né? Vamos lá na praia pra explicar o que aconteceu ontem, mano. Pra vocês terem noção, galera, eu ia até acabar esse vlog, mas os meninos não deixaram, tá ligado? E eles são mais que certo, mano. Eu vou filmar tudo, eu tô meio rouco. Porque ontem, mano, eu me esforcei ao máximo, tá ligado? Eu vou explicar tudo o que aconteceu ontem. Vocês vão ver que não foi nada fácil, tá ligado? Tá, o Thiagão sentou aqui, Renan também, o Léo tá vindo. Bom, mano, vamos lá. Sentamos aqui no cantinho, né, moleque? Chega mais perto, Thiago. Chega que você me deu um susto. Mano, como foi ontem? É... Só pra constar. Tava sendo um rolê muito louco mesmo. Tá, tá bom. Diversão pura. Mas eu sempre falei aqui no meu canal que a vida é como uma montanha russa. Às vezes você tá lá em cima e às vezes você tá lá embaixo. E foi exatamente isso que aconteceu ontem, mano. Foi exatamente, mano. A gente veio pra ilha, veio pra se divertir. E por causa de uma, mano, uma besteirinha, acabou com tudo, tá ligado? Mano, tô até rouco, porque vou falar, velho. Ontem foi... tenso, mano. Pegão, quanto aconteceu, mano? Ah, tipo assim, a gente parou pra ir lá naquele negócio da Fortaleza que você falou, né? Uhum. E sabe quando você sente um bagulho assim? Você fala assim, ah, eu não quero ir, a gente acabar de almoçar bem, sabe? Uhum. Comer aquela comidona. E eu nessa pira de, ai, não quero molhar minha blusa. Tipo, ai, no sentão, tá ligado? Fui descer pelo quê? Atrás do barco. Motor desligado, tudo certinho. E eu coloquei a mão atrás do barco, eu não vi que tinha uma fresta, né? Um buraco. Um buraco, assim, tá ligado? E a hora que eu pulei, meu dedo escorregou. Encaixou. E como ele era maior, depois ia diminuindo, enroscou. Do jeito que enroscou, nego. Ai. Cortou o dedo. Não, arrancou. E você sabe por que que... Vou falar bem assim, por que que não saiu o dedo inteiro fora? É. Porque deu pé. Era raso, né? Era raso. Senão então, eu tinha perdido o dedo inteiro, mano. Saído fora, assim. Eu fui pra não deixar tão pesado. Não, eu tô falando o quê, mano? Deixa eu falar pra vocês, hein? Hoje eu vou falar pra vocês. Ontem... Não, ontem vocês foi mostrou pra mim o que é amizade, hein? É, por isso que nós tá gravando esse vídeo. Eu ia desistir do vlog, tá ligado? Mas é tipo assim, como o Thiago agora tá bem. Mano, agora o Thiago tá bem, tá ligado? Tipo, se Deus quiser, tudo não se passou de um susto. Mas, não. Mano, ontem foi muito desesperador, tá ligado?
dá umas palavras pro Renan. É, então, o Renato, tipo, tão preocupado com o Thiago, ele falou assim, ah, deixa quieto esse vídeo, mano, vou excluir esse vídeo, deixa quieto, não sei o quê, cortou a vibe e tudo. Eu falei assim, olha, pô, pelo amor de Deus, vamos gravar, vamos esperar o Thiago ficar bem, lógico, né, ter a notícia dele ficar bem e tudo mais, pra mostrar essa união que a gente teve, porque, mano, isso acaba fortalecendo mais ainda a equipe, velho, você passar por um perrengue desse, tá ligado? É. De questão de saúde e tudo mais. Aí, graças a Deus, a gente tá tudo bem hoje aqui, gravando, explicando pra vocês. E vamos animar, hein, Thiago? É, Thiagão já... E o rolê vai continuar, né, mano? Vai continuar. E eu achei da hora, mano, a parte de organização da equipe, tá ligado? É, foi bom. Porque não foi a equipe inteira desesperadora no hospital com o Thiago. Tipo, foi o... Ai, meu, você jogou a formiga em mim. Foi tipo assim, o Renato e o Renan levou o Thiago pro hospital, porque tinha que pegar o barco, era longe, não ia compensar aí todo mundo. E eu e os meninos voltou aqui pra casa. É, como é uma ilha, rapaziada, não tem rua, não tem carro, não tem moto, não tem onde comprar comida. Eu fiz uma compra no mercado pra quando os moleques chegassem do hospital, ter o que comer. Aí legal. Chegou, a gente já, tipo, fez aquele lanchinho, tá ligado? É, porque tipo os moleques assim, voltou meio que de madrugada. Na hora que o Léo se machucou... O Thiago. É, eu quero primeiro de tudo, mano. Primeiro de tudo mesmo, agradecer ao Maninho do barco. Do barco. O Maninho é o cara que ele é o táxi náutico, que ele atravessa aqui da ilha. Maninho House. E ele faz também a parte de turismo. Se não fosse por ele, mano, a gente não estaria aqui dando risada, porque ele, tipo assim, ao mesmo tempo, a gente pediu pra ele fazer um passeio diferente que ele faz, tá ligado? A gente gosta de mais emoção. Então, o tempo todo ali, a gente tava pedindo algumas coisas pra ele, só que, mano, ele ao mesmo tempo super divertido, ao mesmo tempo muito profissional. Responsável. Muito responsável, muita segurança. E na hora que aconteceu o fato, todo mundo se desesperou. Ele não, mano. Tipo, ele é o cara que tinha que estar ali, mano. Porque qualquer coisa, o barco podia atolar. O barco podia virar nas ondas. E ele foi muito rápido. E galera, ele fez da Fortaleza até Paranaguá, não sei em quantos minutos. O barco dele era muito forte. Tipo, mano, foi com muita segurança. E ele agilizou tudo. Ele ficou... O barqueiro, mano. O táxi náutico, mano. O Maninho. Ficou com a gente no hospital até 1h da manhã. Foi, ele é amigo dele, né? Ele é o amigo dele, exatamente. Ele conseguiu os carros pra gente. Mano, levou... Eu e o Renan foi pra outra cidade comprar remédio e voltava. E... Mano... Eu tô de barco. Ele fez um negócio, tipo, além do trabalho dele. Além do trabalho dele, ele foi parceiro, uma família pra gente. Então ele já ganhou o lugar no nosso coração. E ele veio com, tá ligado? Ele veio com a experiência dele, com, né, mano? Com as habilidades dele. E a gente, mano, na hora a gente tentou organizar a equipe. Uma equipe vem pra ilha, outra equipe cuida do Thiago. E na hora que aconteceu, né, que eu vi lá de longe, tipo, já tirou a camiseta dele, né? Já deu. Tirando a camisa assim, ó. Coloca. O Maninho, né? É. Mas, galera, enfim, mano, é sério o que aconteceu aqui, tá ligado? Não é tipo um cortinho, mano. O Thiago, realmente, esse bagulho aqui foi seríssimo. Eu sei. Mas assim, a mensagem que eu quero dar aqui, por mim eu não ia nem filmar isso, tá ligado? Mas a mensagem que eu quero dar aqui é que não importa quem seja, se é youtuber, se é jogador de bola, se é... Né, mano? Quem for, mano, a vida é uma montanha-russa. Você tem que estar preparadíssimo pro que der, pro que vier, tá ligado? Você tem que estar preparado. E, mano, Thiagão, como foi? Não sei, tô com vontade de chorar. Por quê? É, mano, é foda, velho. Mas, mano, você tava com a gente, né, mano? Tava. Eu nem tô acreditando, mano. Mas vai continuar o rolê? Não, a gente vai continuar o rolê, velho. Mesmo com o dedo assim, é... O dedo assim, a gente já foi pro hospital, tá perfeito o dedo. Tem alguns cuidados que ele vai ter que tomar agora, mas o rolê vai continuar. Então, mano, só uma mensagem que eu quero passar aqui pra vocês, mano. Foi mais um acontecimento pra fortalecer a equipe, tá ligado? Foi mais... Né, mano? Você falou muito isso, foi um acontecimento que... Deixa as palavras pra você. Ah, véio, é igual que eu já falei aqui ontem, fora das câmeras, tá ligado? Se a gente conseguisse prever o nosso dia, imaginar que é a noite, tipo, naquele dia feliz, tá ligado? À noite a gente tá no hospital, mano. Tipo, a gente não consegue prever isso. Então a gente tá sempre preparado, sim, um se apoiar no outro, um ajudar o outro. Foi o que a gente fez, o Léo fez a parte dele, todo mundo fez, o Gui fez a parte dele, todo mundo fez a sua parte aí, deu tudo certo no final, graças a Deus. Sim. É, vai tudo se recuperar, tudo ficar bem. E é isso aí, mano. A mensagem, tipo, de noite que a gente fez jantando, a gente chorou, agradeceu por nada ter acontecido de pior, né? E agradecer, mano, pra gente ter essa sabedoria. Sim, não, esse... às vezes isso aqui foi tipo um sinal pra gente. Um sinal, de repente não ter entrado lá aquela hora. E, tipo, mano, Deus colocou certinho as coisas, né, Ti? Nossa. Um barco forte, um barco, tipo, rápido, que nós tava muito longe. Um piloto, motorista, não, que fala, um capitão. Uma médica, quero agradecer a médica que tava no hospital. Cristina, que, mano, o filho dela assiste o nosso canal, ela deu super atenção pra mim, pro Thiago, pro Renan. As enfermeiras, né? As enfermeiras também. Todo mundo do hospital que ali
ali de Pontal do Paraná. Muito top. E tipo assim, mano, eu vou deixar esse bagulho do acidente de lado agora, porque esse vlog de uma hora, mano, eu quero mostrar as melhores partes. E o Thiago vai gravar tudo pro canal dele, porque, mano, vai por mim. Eu não falei nada sobre o que aconteceu ainda. Nada. Eu vou deixar toda a resenha, a parte do desespero lá pra ele, que ele vai contar. Mano, teve uma hora lá no hospital que eu quase chorei, mano. A gente até gravou, né? A gente até pegou a câmera, tirou umas fotos do Thiago lá, gravou um pouquinho ali. Pelo menos pra deixar guardar. Não sei se você vai querer postar, mas pelo menos pra deixar guardar, né, Thiago? Não, mas apareceu aqui um pouco no meu vlog, eu colocando você. Mas enfim, você vai depois vai mostrar tudo que aconteceu. Vamos. E paz e amor, né? Quero gravar, quero animar. Vou tirar uma foto. Mano, eu cadê? Não. Vou tirar uma foto. Ô, mano, você mancada, na hora que aconteceu, eu falei, Thiago, calma, mano, não pensa no agora que você tá com o dedo cortado, não pensa no amanhã que você vai estar com o dedo costurado, não pensa, mano, não pensa nesses dias que você vai estar enfaixado. Pensa aqui uma semana, mano, você vai ser o remendinho. Aí, ó, remendinho. Já tem o dedão. Ó, remendinho. Dedão do pé, mano. Mano, dedão, mano. Ô, o Thiago é todo remendado, mano. Enfim, o que eu falei serviu pra fortalecer ainda mais nossa equipe, pra gente ficar ainda mais unidos. A gente mostrou que foi um grupo muito organizado na parte de resgate. E, ó, a gente viu outros efeitos que a gente tinha, que a gente vai melhorar também. E, mano, um grupo de amigos, a gente mora junto, a gente são união. Mas, enfim, o barqueiro tá vindo aqui mais uma vez, maninho, porque ele vai continuar levando a gente nos passeios. Tudo aqui só não passou de um susto, graças a Deus. Graças a Deus. E vamos continuar o rolê, mano. Vamos. E você vai falar no nosso canal sobre esse dedo aí, mas né? Vamos falar sobre isso aqui. Só que agora o maninho falou que arrancou o motor do barco, agora vai remar. Sobre isso, eu vou deixar o barqueiro falar depois. Como foi o acidente? Ah, Renato, eu vou pegar um barco ou vou perder o dedo? Não, não é assim, mano. Foi um bagulho tão bobo, mas tão despretensioso que... E não foi culpa do capitão lá. Não, e nem do barco, nada. Foi culpa do jegue ali, né? 60 milhões que vai acontecer isso. Mano, se você tivesse apostado na loteria, você tinha ganhado. É verdade, mano. Porque aonde que aconteceu isso, não tem como fazer, mano. Depois a gente viu lá. É. No, tipo, é impossível. Sim. Mano. E, mano, essa viagem que tá repleta de emoções, aventuras. É emoção, é ilha, é mato, é praia, do nada é hospital. E do nada eu tô chorando. E nada, histórias de terror no meio do mar. Se alguém precisar de um papel, mano. De The Walking Dead, eu faço. Fechou, vamos esperar o maninho chegar aí e a gente vai continuar nosso rolê, moleque. Agora é pra valer, hein, mano. O barco chegou. Bora! Bora! Teremos que partir? Teremos que partir imediatamente. Mano, a gente não conseguiu conhecer Fortaleza ontem, mano. E hoje vai dar certo, tá ligado? Vai dar certo mesmo. Ei, Thiagão, vê se não corta teu dedo agora, viu? Tô escondendo ele aqui, ó. Ô, mano, deixa eu ver, cadê? Veio de tênis só pra não cortar o dedo do pé, ó. Ai, mano, eu queria muito levar isso pra Fortaleza, mano. E é agora que vai dar super certo, mano. Bora, chegou. Olha o Aquaman aqui, ó. O grande salvador da pátria. Nossa, de boa? De boa. Já tá todo mundo aqui de coletão, moleque. Mano, tô ansioso pra voltar lá, mano. Sério, eu quero conhecer Fortaleza, né, mano? Galera, Fortaleza é muito bonito, mano. Então partiu, moleque, porque é um pouquinho longe da ilha. É na ilha, mas é lá do outro lado, tá ligado? Depois vou mostrar o mapa pra vocês. E partiu, moleque. Aí, gente, chegamos em Fortaleza de novo. Hoje o dia, particularmente, tá mais bonito que ontem, mano. Cê é louco, vamos pra lá. Ó, gente, chegamos lá na Fortaleza, agora a gente vai ter que descer do barco. Vai, Rê! Representa, fi. Vou pular, mas é raso aqui, negão. É rasinho, vai, pode ir. Vamos que o Thiago vai ajudar eu a cuidar da piazada. Vai lá, Rê, vai lá, Rê. Meu Deus do céu. Pulou com estilo, hein? Meu amigo. Bora. Chegamos, moleque. Agora a gente vai andando até a praia. Bora, Ti! É, deixa ele. Fica com ele, traz ele comigo. Rasinho aqui, mano. Ei, mano. Mano, você viu que minha mão tá tremendo, velho? Tá com medo, né? Tô, mano. Mas agora... É, tá de colete, mano, entendi. Agora eles vão conhecer Fortaleza. Vocês também, que nunca vieram pra Ilha do Mel, vai conhecer Fortaleza comigo. E quem conhece, vai ver de novo, moleque. Lá é muito massa, tem uns canhão de guerra. Curto demais, mano. Olha aí, ó, o bagulho é gigante ou não é gigante? Parece um palácio, velho. É um forte, mano. Valeu a pena ter vindo, hein, mano. Valeu, você vai ver lá dentro. Pô, aqui dentro tem várias histórias. Aqui dentro tem cultura. Tem tudo, moleque. E ó a vista do lugar aqui, galera. É lindo demais, né, mano? Eu vim aqui em 2015, mano. 2014, 15, mano. 2015? Uhum. Mano, ó, aqui era a prisão, tá ligado? Onde ficava... Nossa, velho. Prisão mesmo, tá ligado? Ó. Será que alguém já ficou preso realmente aqui? Ó, e os caras não tinham cama, não, mano. Os caras ficavam presos aqui.
nessa sala aqui, ó. Olha o que é dentro. É grade de prisão mesmo, mano. Ó, os caras presos ali, ó. Já funcionou isso aqui, né, mano? Já funcionou, mano. Poderoso. Ó, e o mais legal quando você vem aqui, ó, daí você pode ler o que tá escrito aqui, como era, tá ligado? Como que era no comecinho, ó, era várias casas, eles acharam várias coisas arqueológicas, né? Não sei, vários vestígios, né? Porque isso aqui, de fato, é muito antigo, mano, eu queria ver, aqui, ó, em 1938, mano, 1938 é muito tempo, olha como que ela era, mano. Ou seja, isso aqui é antigo, né? É casa da guarda, né, mano, onde ficavam os guarda aqui. E, mano, lá em cima... fica os canhão, tá ligado? Vou mostrar os canhão agora pra vocês. Bora, bora, bora. Olha aqui, galera. Essa aqui é a parte mais incrível aqui da fortaleza, mano. Lógico que isso aqui é só o começo, mas olha o tanto de canhão de guerra que tem, mano. Olha isso. Mano, olha a visão que os caras tinham, tá ligado? Nossa, imagina os barcos vindo e os caras... Mano, olha a visão. Mano, imagina a visão, tá ligado? Os malucos assim, os barcos inimigos vindo e... Pum! Nossa, imagina. Mano, você é louco, velho. Isso aqui é real, mano. Isso aqui é tipo, é de verdade, tá ligado? Isso aqui é história, mano. Eu não sei nem quanto que deve valer um canhão desse, tá ligado? Desse vale muito dinheiro, mano. Realmente. E outra, como que veio de barco pra cá? Como que chegou os navios aqui? É um canhão. Mano, lá tem tipo um parece que é um fuzil lá, Thiago. Eu sei o que você tá falando, mano. Ô, se os moleques tá impressionado com isso aqui, eles têm que ver lá em cima. Lá em cima tem, vamos dizer assim, uma receita do bolo. Ó, vou fazer uma pergunta aqui pra vocês, ó. Ó, vocês que nunca veio, quem nunca veio? Vocês acham que o ataque aqui, ó, olha pra cima, olha pra lá. Você acha que tem mais alguma forma de atacar alguém aqui? Tem mais, tipo, outros canhão? Não tem? Calma aí. Só por aqui, ó. Você acha que só tem esse aqui de canhão? Sim, mano, já tem um monte de canhão. Mano, vocês não estão vendo nada. Isso aqui, sem mancada, isso aqui é o que os inimigos via. Lá em cima, atrás desse morro, sem mancada, tem tanto canhão, nego. Sério? Mano, ideia. E é canhão, tipo, nervosão, pra tá ligado? Pra pegar mais longe, tio. Pra pegar longe. Aqueles canhão lá, gente, vou mostrar. É muito massa a fortaleza, galera. Você acha que é só isso aqui, você sobe em cima desse morro, tem um monte de canhão. Acho que é a receita do bolo dos caras, tá ligado? E olha o tanto, mano. Não, esse o tanto. Esse que é maior. Oh, e você não ia descer do barco, mano. Nossa. Olha o que você ia perder, mano. Que massa, hein? Olha esse canhão. Lá em cima é só desse canhão aqui, ó. Nossa, esse aqui eu vou falar pra você, moleque. Esse aqui eu acho que era. Tem até mira, mano. Esse aqui, sei, mas cadê? Eu acho que esse aqui, mano, era tipo. Ataque rápido. Tão, tão, tão. Aqueles lá era pistola, esse aqui é o fuzil. Será que era, mano? Acho que é, mano. Tem até o um negócio da elevação. Nossa, esse aqui. Isso é legal. Esse aqui é o. Diz que é um dos mais monstros. E se eu não me engano, mano, teve sim. Chegou a ter um ataque só aqui. E ainda foi um ataque sem querer, tá ligado? Atacaram um navio americano, tá ligado? Um barco americano. E aí eles tiveram que fazer uma retratação. O cara que mandou o ataque foi mandado embora. Sei lá, foi preso. Eu sei que tem uma história aqui. Quem vir aqui vai saber melhor. Eu não sei. O cara tava louco pra dar um tiro em alguém. Mano, imagina. O cara, tem 10 anos, nunca tá 10 anos. Eu vou tirar, mano. Hoje eu vou tirar. É, bem isso aí, mano. A maresia como... que... Então esse ataque tem navio afundado ali no mar, mano? Tem, diz que tem navios aí, no meio aí. Que louco, né? Inclusive, os caras já falaram pra mim que já mergulhou ali e já viu o navio ali embaixo. Mano, olha essa visão, mano, é muito louco. E muito longe, né? Eu acho que é aqui que os guardinhas ficavam, mano, ó. Os guardinhas ficavam aqui só de butuca, ó. Só olhando, ver se tem alguém, ó. Sem falar, mano, é muito alto, galera. Olha isso aqui, velho. Não tinha como pular aqui. Ó, vamos lá pra cima? Bora? Bora, bora, bora. Agora a gente começou a subir aqui. Mano, olha o tamanho da subida, tio. Mano, é uma caminhada até lá em cima, ao menos uns 20 minutos. E lá em cima tem uma fortaleza, tipo, meio que escondida, tá ligado? Que eu tinha falado pra vocês. A receita do bolo tá lá em cima. Os moleques não tá tão animados assim, não, mas bora. Tô louco, lógico que eu tô. Bora? Opa. É longo, mano. Caminhada é longa, mas vai valer a pena. Treinando com tá valendo, Paraná. Já, treinando no Pico Agudo, né? É Pico Paraná, Pico né? Paraná, filho. Esse ano ainda a gente vai subir pro Pico Paraná, mano. Tá falando uns 15 minutos, né? Tá subindo. Parece que não chega. Não chega nunca, né, mano? Tá no meio de uma trilha, pra você ver como que é bem escondido. Mano, fico me perguntando como que os caras subiam um canhão esquerda dessa montanha, velho. Como que eles fizeram isso? Isso você não viu ainda, filho. Os canhões de lá, mano. É bem maior que os outros. Estamos realmente perdidos no meio da mata, mano. Ainda tô descalço, pode ajudar? É doido esses gente descalço, mano. Vamos que vamos. Tô descalço também? Hã? Tô descalço também. Tá acabando meu pé. Vamos que vamos, filho. Finalmente chegamos, moleque. Morrer? Hã? É aqui? É. Bora. Ó. Nossa, esse corredor, moleque. Mano, nervoso, né? Macabro. Caraca, mano. Olha isso, mano.
Olha o que eu encontrei aqui. Mano, eu falei, esses canhão aqui tava escondido, você viu, mano? Agora a pergunta que você falou. Ah. Como subir isso aqui? Então. Nossa. Isso aqui tava escondido, mano. Você não... Nossa. Não dá, quem tá lá embaixo, na praia, no mar, não vê. Isso que é os mais loucos ainda, mano. Olha o tanto de canhão, mano. Nossa, mano. Eu falei, mano. Nem que eu falei, você acha que tem outra fortaleza? Olha aí, ó. Caraca, velho. Louco, né, mano? Esse vai longe. Esse vai longe, mano. Esse é mais novo que os lá de baixo, tá ligado? Eu acho que os de baixo era tipo uma fachada, tá ligado? Esses aqui não, mano. Esse aqui é monstro. Olha o outro ali, ó. Olha isso, mano. Caraca, velho. Nervoso, né, nego? Gostei, mano. Não, aquele ali eu acho que é o perfeito. Olha aquela vista. Vamos lá naquela vista? Não. Realmente essa vista ali é a melhor, mano. Uma vista única. Canhãozão ali. Só sei como que os caras tiravam, né, mano? Devia ter um estudo e tal pra acertar o barco. Bem antigão, ó. E olha essa vista, não, mano. Essa vista é melhor, mano. Nossa, pra ver tudo, mano. Olha isso aí, velho. Mano, em alta qualidade pra vocês. Olha essa vista, mano. Aquele dia nós veio na chuva, né, Gui? Não ver nada. Era olha agora, mano. O burburu pertinho, mano. Olha isso. Olha isso, mano. Olha que gostoso, mano. Maravilhoso, né? Atirar, olha isso, olha, galera. Planeando? Mano, muito bom. Será que você fizer isso? Essa viagem tá valendo a pena, mano. Essa viagem realmente. Balneário é massa. Jurerê Internacional foi massa. Mas essa aqui. Lembra que eu falei, nego? É mais liberdade. Ninguém parece, botou, né, fé em mim, né, mano? Nós não andou num carro, numa moto até agora. Fora o hospital, né? Nossa, mano. Ô, bota seu dedo pra tomar um ar aqui nesse. Nossa senhora. E aí, Léo? Mano, que lugar lindo, velho. Você nunca vai ver um lugar tão lindo como esse, mano, na sua vida. Olha, velho, a praia lá. As ilhas. As ilhas, mano. Dá pra ver, tipo, tudo, mano. Até a outra ilha, a praia da outra ilha. Tudo, mano, tudo. Vem ver, Renan. Ah, você já veio, né, Renan? Ah, mas se eu vim aqui todo dia, acho que é todo dia, mano. Contemplação nova na beleza da naturezona aí. É, mano. Falei legal, né? Falou. Se tivesse um cabo de aço pra descer lá no mar, desceria, ó. Urubu do lado. Não é urubuzinho, não. É águia. Sei lá o que é. Urubu rapina. Agora a parte triste é descer. A parte triste é descer, porque a descida é cruel. Vontade de pular de ponta aqui agora. Nossa, mas é alto, que é realmente uma montanha, tá ligado? Fazer um tobogã aqui, ó. Eu não tenho coragem de descer na tirolesa se fizer aqui. Ah, eu tenho, mano. Eu tenho, mano. Descer lá na praia. Bora, galera. Bora descer. Bom que toda descida é santa ajuda, né? Mas, mano, aqui é um dos lugares mais bonitos. Aliás, agora a gente vai conhecer o farol, tá ligado? Que é o farol pra, tipo, que guia os navios, tá ligado? E onde já tá desativado o farol e tá, área da marinha, não sei como que funciona. Só que lá a vista é tão bonita quanto aqui, tá ligado? Nós vai ter que ir meio rápido, porque nós enrolou muito aqui e já tá meio que escurecendo, tá ligado? Então vamos apertar o passo aí e chegar a tempo lá no farol, mano. Tá doendo o pé aí, mano. Né? Pagamento dos pecados. Pagamentodospecados.com, velho. Ilha dos Pecados é aqui, mano. Eu tô descalço, velho. Mas é da hora, né? É, tá da hora. Bora. Chegamos. Chegamos, moleque. Bora. Bora pro barco. A água tá gelada. Tá já meio que escurecendo, mano. O sol tá escondido. E vamos. O barco tá meio longe ainda. Ó, tá todo mundo escrevendo coraçãozinho o nome da namorada lá na areia, ó. Todo mundo romântico. Ui, gelada. Chegando. Mano, minha garganta, acho que já tô perdendo minha voz. Meio gripado, tá ligado? Perdendo a voz já. Chegamos. Obrigado, mano. Os moleques já tá subindo aqui, a gente vai aproveitar, mano. Bora. A gente vai falar com o Maninho. Vou dar uma rápida palhinha de como aconteceu o acidente do Thiago, mas ele tá fazendo um vídeo exclusivo lá, ele vai contar tudo, tá ligado? Mas já hoje o dia foi tudo bem, né, Thiago? Maneiro. Maravilhoso. Mas, Thiago, você foi pular? É aqui, ó. Imagina aqui, ó. Eu coloquei, pegou o Maninho, tá aqui, ó. E coloquei minha mão aqui. Aqui. Aí a hora que eu pulei, o dedo enroscou. O dedo enroscou bem nesse buraco aqui dentro, assim, galera. Não, foi tipo... Mano, foi tipo um acidente besta que cortou o dedo, né, mano? Mas, mano, graças a Deus, deu tudo certo hoje. A gente fez uma viagem incrível, tá ligado? Muito gostosa. Tenho certeza que todos meus amigos amaram a viagem. E, ó, agradecer o Maninho, hein, Maninho? Se não fosse o safe... Vai, Thiagão. Porra, não tem uma mão, já é difícil. E aí, valeu a pena? Valeu, mano. Bonito, hein? Gostou? Gostou? A Renan já tinha vindo, né, Renan? Não, mas agora vai quebrar o seu. Gostou, James? Gostei, mano. Lugar incrível aqui. Agora vamos pro farol. Tchau, Fortaleza. Partiu outro rolê, moleque. Chegamos, molecada. Agora a gente vai conhecer o farol, moleque. Agora é o farol. Mano, hoje tá correria, né, mano? Não, mas tá da hora, mano. Tá gostoso demais. Aproveita o dia o máximo possível poder conhecer tudo. Uma vez só. E aí, James? Boa, já é a segunda vez, mano, que você faz uma viagem com a gente. É. Mano, você disse que é mais feliz agora, mano? Felizesse.
Bora, galera, bora. Aí, ó, eu vou te dar um e eu vou pegar um pra mim também, mano. Você vai dar um pra cada um? Você me ajuda. Me ajuda, Thiago. Fala um que vai combinar comigo, vai pra dar sorte, pra mano. Pra dar sorte. Vamos lá, vamos pegar. Vai. A pedra filosofal. Ah, mano. Muito... Não, tô brincando. Eu acho que é a conchinha. Vamos ver. Essa tartaruguinha. Tote, olha, que esse aqui é seu, ó. Ah, esse aqui sim. Eu peguei um amarelo, ó. Cê, eu coloco você, você coloca em mim. Então vai. Eu declaro caçador de lenda. Agora aqui não é perto, ó. É um dedo? Eu boto no C e aperta, viado. É um dedo isso aqui? Tá bom sim. Bota em mim agora. Deixa eu fazer ao contrário, deixa pro outro lado aí. Acho que eu vou botar no C. Vou colocar no Renato. Coloca em mim, Thiago. Coloca, negão. Você parece faz parte Thiago, pequeno, da sim. Tribo Let's Go. Olha, ai, mas não foi o outro dedo. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Bote, esse aqui também. Esse? Peguei, bota aí na minha perna aí. Ah, você não. Com esse dedo não dá. Tô aleijado, meu. Ajuda aqui então. Esse... Vai, Scott, amigo. Ajuda nós. Coloca aí. Isso vai caber, mano? Não cabe, não. Não, cabe sim, não mano. Sabe, viado. Minha perna não cabe. Não cabe? Sabe, ó. E aí, não tem de perna? Oi, parceiro, tem uma maior aqui. Você vai ter que trocar, hein? Ó, pega essa aqui da conchinha aqui, ó. Que eu coloquei aqui, ó. Pode pôr da conchinha. Ah, tinha tanto que eu sou dela, mano. Nossa, mas é tão simples. Aqui, então. Aqui, ó. Eu quero as coloridas aqui, ó. Da positividade, ó. É, pode ser. Daí, então. Essa daqui? Essa aqui, ó. Aí, ó. Já coloca aí, mano. Bota em mim. Nossa, já tô sentindo um bagulho diferente, mano. Essa é massa. Cara, Jack, você vai colocar quanto? É dois calos. Mano, gostoso. Legal isso aqui, mano. Diferente. Legal, diferente. Mano, olha o tamanho do prato que eu peguei. A gente veio aqui no restaurante antes de subir lá pro farol, tá ligado? Porque é mais uma caminhada. Olha isso aqui, mano. Os caras estão me chamando até de pedreiro aqui, vi. Hã? Dieta, né? Dieta que fala. Oi, restaurante gostoso, né, mano? Bom, mano. Nossa, não, pô. Sei lá, não canso de falar. Sai daí, o que? Agulhinha. Agulhinha. Um só, vai, um só. Pelo prazer. Nossa senhora, mano. Eu falo, tô amando essa viagem, velho. Sério mesmo. Camarão. Tudo bom. Agora sim, mano. Estamos caminhando rumo ao farol das conchas. O Rê já foi lá, né, Rê? Alimentado. Mano, é muito grande e é todo em metal, mano. O farolzão. Só muito que da vez que eu fui, não é pra essa trilha. Pegava pela praia. Ah, então. Eu fui pela praia, mas aqui é mais rápido. E, mano, o mais legal, a gente tava comentando aqui. O que eu mostro pra vocês não é tudo, tá ligado? Eu tava comentando aqui o massa, a vilinha, tá ligado? Que tem uma vila, casas, um sossego. Ó o passarinho cantando. Chega mais! O Léo e meu irmão não quis subir pro farol. E só que ele. Ah, não, machucou não. Eles estão cansados. Tá, a calça lá tá. É, o Léo assou a perna. É, assou a perna, eles não querem subir, não. Mas nada não, mano. Vai subir. Bora! Mano, a gente já tá andando, sei lá, uns 40 minutos e não chega o farol, velho. Olha aqui, mano. Farol aí, é farol pra lá, é farol pra cá. E o Arnaldo tá sendo enganado, velho. Só pode, mano. Mano, não é possível, velho. Pô, nós tá andando, hein, mano. 50 metros, falou. Tá longe, hein, mano. Nossa senhora, velho. Não escuto barulho de nada, né? De mar, nada, mano, nada. Estranho, mano. A última vez que eu vim, eu fui pelo mar. Eu falei, ah, vou aqui por dentro. Chegamos. Mano, tá muito longe. Mas eu tenho certeza, mano, que vai valer a pena. Tanto pra mim, tanto pros meus amigos, tanto pra vocês que estão assistindo. Porque lá é muito lindo, mano. Lá tem muita, tipo, paisagem, muita coisa legal, muita coisa bacana. É isso, mano. Vamos continuar aqui nessa caminhada. Essa é, mano, eu tô andando faz tempo. Já não chega no farol nunca, mano. Já a gente chega lá. Bora. Olha, depois de uma hora caminhando, eu sinto que nós tá perto, mano. Não, agora tá perto agora. Não, eu... É o farol ligando. Mas tem um barulho estranho aqui de nave. Tá difícil até pra andar agora. Onde? Aqui? Direito. Aqui já mudou a vegetação, tá ligado? É caçador de farol agora o bagulho, mano. Ô, oh, gente, passou um cara ali de idade, mano, uns 90 anos pela gente. Mano. Cheipado, velho. Barriga tanquinho igual a minha, tá ligado? Não. Mano, como pode, né, mano? Eu queria ter filmado ele, mano. 75 anos, mano. Mano, é barriga... atenção que ele deu pra gente, né? É. Nós falou pra ele, ó, cheipado, hein? Ah, vai tomar no cu. Foi desse jeito, mano. Mano, caralho, tamo entrando num buraco aqui agora e nada desse farol, mano. Ai, meu Deus. Finalmente chegamos na escadaria do farol. Chegamos? Chegamos, velho. Primeiro degrau, hein? Primeiro. Vai lá, Thiago. Os antigos egípcios. Leris Kissá. Primeiro, hein, ó. Toma. Não, pé esquerdo? Bora. Não, pé direito, foi pro direito, mano. Pé esquerdo, né? Mano, um lindo pôr do sol atrás da gente. Maravilhoso. Agora é só subir 365 degraus que a gente chega lá. Você vai ver. Sério? Sério. Eu vou voltar. Olha aí, mano. É lindo, velho. É bom demais, velho. É, aqui. Olha isso aqui. Valeu a pena. Olha o pôr do sol lá atrás, mano.
Rapaz, olha isso, galera. Que visual lindo. Agora você vai ver a cara dos meninos quando eles veem aquela escadaria lá, ó, pra subida. Olha lá. Olha lá, vamos subir correndo lá, vamos subir igual ele. Ah, não, mano. Pô, para de ser. Meu dedo vai. Vai subir de ponta cabeça? Vai subir com as mãos, caralho? É porque vai bombear muito sangue. Vamos logo. Mano, sem cara, 200, 300, quase 1000 degraus lá em cima. Bonito, né? Bonito. Meio que eu nem queria ver o farol assim tanto, né? Não, não é queria ver o farol aceso, mano. Então vamos, galera. Meu Deus. Nossa senhora. É agora. É agora que o fechou, a mãe não vê. Bora. Ó, já vou mostrar como é a vista aqui de cima, mano. É muito louca, velho. Olha a visão daqui de cima, galera. Olha isso aqui. Lado esquerdo tem a praia, lado direito tem outra praia. Lindo demais, mano. E aí, Thiagão, valeu a pena? Valeu, nego. Valeu mesmo? Eu quero não, vai tirar uma foto aqui agora. Não posso fazer isso. Ah, esqueci, mano. Tá ficando bonito aqui, hein? Nossa, mano, tá ficando mais bonito que nós tá subindo, né? Vai chegar essas beldades lá em cima. Ah, eu só queria estar assim, Renan. Sabe? Não? Só queria estar assim, mano, com a crush. É que eu entendi, mas eu fiquei com vergonha de falar ali perto. Aí você vai ser meu crush agora. Ai, cadê o vai. Vai, crush. Vamos jogar aqui, mano. Mano, aqui é maravilhoso, lindo, mano. Maravilhoso, lindo. Olha isso, mano. Toma aqui pra você então. É alto, hein, mano? Não vou tirar a flor porque dá dó. Alto, mano. Olha, mano. Caraca, velho. Eu tô pensando, tem que voltar tudo. E ali está... E ali está o farol. Thiago, olha isso, mano. É, farol grande, hein? Valeu a pena? Ô, ele é todo de ferro, mano. Mas não dá pra nós subir lá. Não pode, mano. Ah, que pena, hein? O prefeito até me mandou mensagem falando... É, mas escondido. Não, não pode, né? É um patrimônio histórico, né, mano? Pô, vou mostrar ali de perto ele pra vocês. Chegamos finalmente no farol. Thiago, você achava que era tão grande assim? Não, mano. Lá debaixo de onde a gente viu lá do barco, mano, nunca imaginava que esse negócio era assim, tão louco assim. Sim, olha que coisa linda, mano. E aí, Chosen? E aí? Mano, que bagulho louco, velho. Mas eu subi lá em cima, podia dar, não né? Pode. Gente. Ô, louco. Vai estar lá no meu Insta, lá. Perna, trouxe as minhas pernas de pau. Pois que, ô, Thiago. Credo, mano. Eu falei pro James, capricha na foto, né? Mano, eu vou tirar uma foto dessa, mano. Só que pelado. Mano, olha isso, mano. Vamos ver o que tá escrito, mano. Já mostrou que é tudo de ferro? É tudo de ferro. Eu vou tentar botar a câmera aqui dentro. Deixa eu botar a câmera aqui dentro. Ó, vocês estão olhando. Eu vou aumentar o ISO aqui, ó. Ó, é todo de ferro. Ó, as escadas até lá em cima, ó. Nem dá pra subir. Mano, todo fechado. Só que ele é fechado, né, mano? Ele, infelizmente... É, lá. Ó, ferro mesmo. Olha a madeira esse ferro. Pô, mas tá aberto, não tá não? Tá não, tem um cadeado ali. Ah, um cadeado é novo, ó. Mas e, ó... Nesse, ó, reinando o senhor Dom Pedro II, mano. É antigo. Bastante, hein? 1870. 1870, mano. 1870, velho. Nem minha... Acho que minha bisavó tinha... Tava viva nessa época. Mas meu, eu fui pensando, como que eles construíram esse negócio faz muito tempo? Verdade, atrás, mano. Como que veio isso aqui? Como que. Tipo, olha, eles construíram por placa, né? Dá pra ver que tem as placas. Sim. Bora ver. Bora ver. Engenheiro aqui no grupo não sabe. Ô, esse aqui, mano, só te. Mano, é tudo metal, tá ligado? A corrosão aqui que fez. Nossa, velho. Ah, não. Isso aqui é bonito demais, mano. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui, esse moreno, velho. E esse farol, muito bonito, mano. Nossa, cara do céu. E ó, onde você olha, mano? Mar. Agora tem mar, né? Mar. Pô, a vista vindo pra cá é incrível. Nossa, nós tiramos uma foto ali que olha. Nossa, eu também, mano. Eu tirei... Pôr do sol, hein? Ó, galera, você que não me segue no meu Instagram, mano, segue aqui Renato Garcia T. Porque, mano, eu tô tirando muitas fotos. Ó, a gente trouxe inclusive... o SK exclusivo pra essa viagem só pra fotografia. Foto monstro, né? Só isso. Mano, monstro. Tem algumas palhinhas aí? Ó, o Jamie tirou uma foto monstro, vida. Inclusive, essa foto tá no meu Instagram, vai nem carregar as fotos, tanto perna que tem. Olha aqui, galera, ó. Mano, várias fotos a gente tá tirando pro Insta. Olha aí, mano. Segura. Tô menino fotógrafo, né, mano? Outra, tá sem tratamento ainda. Tá sem ainda nada. Tem arte ainda que ainda tem a arte que. É, tem faz um milagre, oi, né? É, é um essas milagre que você alguns... vai fazer, por quê? Né? É porque vai arrumar o seu defesa. Não tô caindo. Mas vou voltar. Ah. Pra voltar. Que a gente levou aqui uns meia hora? Meia hora nada mais, mano. Mais que meia hora? Mano, vamos aproveitar isso aqui e nós de ir embora, nós chora.
Porque você tá longe, velho. Ó, eu queria subir lá, mano, sério. Nossa, mano. Olha isso, velho. Demais, mano. Você é louco, velho. A gente veio, tirou várias fotos, a gente leu ali o que tem escrito ali nas plaquinhas, mas infelizmente eu não sei muita história desse farol. Esse aqui era um farol pra guiar os capitão, tá ligado? Os navios que vinha. É um bagulho militar também, não sei, acho que deve ser da marinha, tá ligado? Mas ele não funciona mais, tá, gente? Esse aqui é abandonado. Infelizmente a gente não tem autorização de entrar lá dentro. Seria muito bacana, mas a gente não pode. Mas quem sabe se é um caçador de lenda ali algum dia, né? Não podia vir. É, mas gostou, mano? Ó, valeu a pena vir aqui em cima? Valeu. A paisagem, as fotos. Não, as fotos ficou, tipo... Não, as fotos ficou... Fica em cinema, mano. Sim, mano. Querem mais viagem igual essa, mano? Quer? Ó, é muito da hora, velho. Muito da hora mesmo. Mano, é um lugar que eu falei, ó, quando eu falei de vir viajar pra cá, só o Renan gostou, tá ligado? Porque o Renan já tinha visto. Os meninos não tinham curtido muito, mano. Falei, ah, o que que vai fazer lá no meio de uma ilha, não tem nada. Agora vem aqui, sei que foi conta, sei o Léo. O que você tem pra falar agora? Cara, eu adorei essa viagem. Tô brincando. Mano. Porque não é acostumado com o mesmice, balneário. Gente, todo mundo fala, vamos pra balneário. Toda vez pra balneário. Curte, nego. Valeu. Curtiu? Algo diferente. Quer mais viagem disso, assim, mano? Mas tem que fazer mais viagem assim. E vocês dois, meninos? Chega aí. Ó, os dois que eu sempre trago, tô trazendo eles pra minha viagem. Mano, além de ajudar a gente, são nossos amigos, colaboradores, produções. O que vocês acharam, mano? Cara, essa viagem tá incrível. Aqui é o paraíso, mano, é o paraíso. Nunca tinha visto um lugar tão bonito como esse, de verdade. É lindo pra caramba, cara, não tem o que paga essa visão, mano. Não, não tem o que paga essa visão, mano. Não, mas pode falar. Não, não tem, mano. Coisa paga isso? Não, ainda mais, você vendo isso comigo aqui ainda, mano. Ah, é mesmo que você viu sem camisa. Vambora, mano, vambora. Bora, mano, nós finalizou. Nós finalizou hoje. Mas esse vlog de uma hora não acabou ainda, mano. Eu não sei quantos minutos tá aí. Gravar vlog de uma hora é sempre complicado. Porque, mano, eu nunca sei quantos minutos realmente tá, tá ligado? Eu nunca sei se tá uma hora. Se eu só gravei 20 minutos, eu nunca sei, tá ligado? E sempre dá errado, né, tio, gravar vlog de uma hora, né? Mano, um vlog de uma hora é muito difícil. Eu nunca consigo, mano. Você já vê o trampo que eu tenho, né, mano? Muito trampo. E outra, você já tá nessa faz tempo, né? Sim, já mano. Já dá trabalho, você imagina? Não. Deixa pra quem sabe tocar o barco. Capitão, né, irmão? Capitão. Mano, é isso. A gente já vai começar a descer pro barco. Eu queria falar pra vocês, mano. Vocês que um dia tiver a oportunidade de vir pra Ilha do Mel, venha, mano. Venha turistar, venha curtir, tá ligado? Mano, amei demais esse lugar. Quero fazer aqui um lugar que eu sempre venha visitar, tá ligado? Sempre venha turistar. Quero vir frequente, tá ligado? Porque a gente sempre vai só pra Balneário. E aqui mudou tudo, tá ligado? Mudou o sentido de tudo, dos meus amigos também. Aqui é um contato mais natureza, tá ligado? Um contato mais... mano, tanto natureza, relax, espiritual, tudo, mano. Foi bom pra nós tirar o estresse. Por mais que ontem deu um susto com o Thiago, né, mano? Tô até rouco, mano. Tão que eu fiquei preocupado ontem. Mas olha aí, mano, que coisa linda. Então, mano, vamos pro barco, que já tá escurecendo. Antes que o maninho deixe nós pra trás, mano. Então partiu. Mano do céu. Cara. Olha lá, olha lá. Onde nós tava lá. Onde nós tava lá e onde nós tem que ir agora, nossa, né? Nossa, mano. Não dá nem pra enxergar. Mas que rolê gostoso, né, mano? Gostoso. E as notícias que eu fiquei sabendo? Vou falar? Pode falar. Primeiro em alta no YouTube. É massa, nada, né, mano? Vocês ensinaram a ser um bom youtuber, né? Eu já tô pensando, galera, em fazer um curso. É sério, mano, fazer um curso dando dicas. Sim. Achei que você tava falando zoando. Não, mano. O Thiago um dia falou, o Renato, o dia que você fazer esse curso, ensinar o que eu ensinei pra eles, qual que é um bomba, tá ligado? Mas é assim. Depende da pessoa, lógico. Totalmente. Mas se não tiver as técnicas, tá ligado? É igual o que eu te falo, não deu pra estar do seu lado 24 horas e eu não pegar a câmera e gravar. É, sim. Entendeu? Um dia eu vou fazer, mas enfim, mano, esse rolê. Lógico, agradecer primeiramente a Deus. Tô sem voz, galera, porque os meninos tá vendo, eu tô doente, mano. Mesmo assim, eu tô trazendo eles em todos os lugares. Mas primeiramente, quero agradecer a Deus. Segundo, ao YouTube, né, mano? Que é graças a essa empresa, graças a vocês inscritos, que eu tô aqui, mano. Tô realizando o meu sonho, tá ligado? Qual que é o seu sonho, Renato? Ter um carro da hora, ter uma moto da hora? Não, mano, meu sonho é viver, mano. Meu sonho é ser feliz, tá ligado? Isso aqui... Não tem dinheiro que pague. É isso, não tem dinheiro que pague, mano. Não adianta, mano. Sem mancada. Pode estar de Lamborghini aqui, mano. Se você tiver triste, não mano. Entra carro aqui. É uma expressão, você não deixa ele falar. Vai tá embora. Tá bom. Vai. Já era, mano. Você tá com um Bigfoot, vai. Fala um Bigfoot. Pô, tá com um Bigfoot da... Pra estar com uma caminhoneta aqui da Lamborghini. Com um quadriciclo de... Uma lancha de 60 meio milhão de reais. Não adianta se você estiver triste, mano. Eu tô aqui, ó, de chinelão. E eu, mano? Pô, fiz o rolê inteiro que vocês... Olha. É,
mano. Seja rico de coisas que dinheiro não pode comprar, mano. Seja feliz, viva, deixe seus medos pra trás, tá ligado? E é isso aí, mano. Tamo junto aí, e bora. E bora, mano. Bora que tem muito mais, mano. Nunca acaba, cara. Nunca, quatro dias que tá acabando. Mano, quatro dias e nada, mano. Mas vamos, velho. Que eu falei, a vida é uma montanha-russa. Ontem nós tava lá embaixo, nós tava no hospital chorando, triste. Hoje... nós tá aqui na praia. Primeiro nós tá alta. Lá em cima. Primeiro em alta. Agora eu vou chegar em casa, chorar de novo. Por quê? Trocar curativo, trocar tudo. Ah, não. Amanhã nós tá de novo aqui. O que não vai fazer amanhã? Mano, amanhã eu não vou... Nossa, nós vai ficar o dia inteiro na praia, mano. Vamos ficar então, mano. Vamos. Eu quero aprontar um. Tique-tique, demorou. Bora. Mano, já tá de noite. Hã? Já tá de noite, nós não atravessou ainda, mano. É, tá doido, mano. Tô me sentindo um perdido. Mano, olha lá, ó, dá pra nem... Ó, nós tava lá, gente, ó. Eu vou fazer uma fogueira já, eu pedi socorro, escrever SOS, né? Aí eu tô com você escrever. Nossa, mano, e nós nem sabemos onde nós tá, tá ligado? Nós foi inventar vir pela praia, nem sei onde eu tô, mano. E vai ter que atravessar o rio aqui, viu, mano? É, o corguinho, né? Corguinho de bosta. Ai, meu Deus, tá gelada a água, hein? É. Ai, ai. Ai. É movediça, mano. Tá pega, mano. É movediça. É movediça mesmo. Tá pega, tá bom. Chegamos, mano. Chegamos. Dá um murro na cara. Achamos o barco. Tá ligado, né? Você achou que ficava. Mano, pera aí, mano. Vou ligar o Wiz aqui. Tava lá, ó, cara. Mano, nós se perdeu de vocês, mano. Eu peguei uma trilha errada, mano. Mano, você falou assim, olha pra direita. E se você estivesse olhando pra se olhar pra direita, você vai olhar pro rio? Não, ele tá vindo pelo rio, então. É. Não, você falou, olha pra direita. A gente tá naquele pontinho verde piscando lá. Meu Deus. Tá pega, vocês estão longe pra caramba. Não, mano, nós achamos que vocês estavam lá. E vocês acham que nós tava aqui, mano? Nossa. Nós se perdeu dos moleques. Mas enfim, chegamos, mano. Mano, chegamos. Que loucura, velho. Na moral. Quero ir embora. Nossa, velho, que louco, mano. Nossa, eu liguei. Você viu? Você mano, se vocês tivessem saído atrás da agenda, tá ferrado. Mas ia lá, mano, buscar vocês. Ele falou, o Ricardo falou assim, colinha cheia de pedra, não vamos lá não. Aí eu falei, não, vamos lá. Ele falou, ah, então vai lá fazer o resgate, não foi? Nossa, ele é nervoso, mano. Nossa, é, mano, ali é cheio de pedra. Oh, não, vamos lá. Mano, nós se perdeu, cara. Os caras achando que nós tava em outra ilha. Eu achei que, nossa, é louco, mano. Mas deu tudo certo. É na que verdade, não foi eu nós. Peguei uma pequena trilha errada, né? Você. Não, mano. Pô, você tava demorando tanto. Aí ele falou assim, ó, liga pros moleques, acho que eles se perderam. Não, você acha? Eu tenho certeza, mano, tenho certeza. Nossa, não deu certo. Vamos embora, moleque. Vamos pra pousada. Bora, bora. Nossa, foi legal lá? Mano, foi legal lá, velho? Você perdeu, velho. Você perdeu, meu mano. Não, não. Mano, você é mancado. Eu coloquei uma cueca ruim, mano, que minha mãe deve ter comprado na loja no 99. Nossa, eu preciso comprar minhas cuecas. Não, a minha também assou tudo. Sério? Eu quero. Quer que eu faça um negócio de você? Mas valeu a pena, valeu? Valeu, mano. Valeu a pena, mano? Valeu. Deixa eu ver as fotos, então. As fotos. Se cruza. É, agora nós vamos ficar conversando pra dizer como foi o rolê. E vamos lá pra pousada agora, mano. Bora. Cheguei, gente. Cheguei na ilha. Ufa. Depois de ter se perdido. Nós falamos pro Léo, olha pra direita, ele tá olhando lá pro Paraná, vai pra Londrina, eu acho. Ó, nós se perdeu mesmo, de verdade, né, mano? Falou assim, tá longe, você tá longe, não, se perdeu aí. Batendo desespero, ninguém vai dar tudo certo. Tá tudo certo. Agora é só ir pra pousar, tomar um banho, tirar esse pé sujo e já era. É desespero. Chegamos na Sapê, finalmente. Depois de um desespero. Você sentou tudo molhado. Vamos, sentei tudo molhado. Eu percebi. Vamos tomar um banho e vamos ver o que a gente vai aprontar essa noite. Eu não sei o que ele vai fazer, mano. O quê? Nossa, umas coisas desconhecidas ainda. Mas depois não é mais. Vamos tomar um banho. Então, hein, Thiago, vamos. Pra quem não sabe, eu e o Thiago sempre tomar banho junto, né? Se você vai tomar um banho grudento, não. Ô, viado, ó. Não deixa o chão grudento, mano. Quer tomar banho? Bom dia, gente. Bom dia. Hoje é o terceiro dia de viagem. A gente acabou de acordar, tá ligado? Acordei hoje com a garganta também ruim um pouco, tá ligado? Porque eu tomei muita... caí na água e vento e, né? Essas paradas todas. Acabei ficando um pouco doentinho. Mas tá tudo certo, mano. A viagem tá acontecendo. Tá ótima, tá perfeita. É logo de manhã aqui, mano. A gente não fez nada. A gente só tomou um cafezinho da manhã mesmo. Mano... pousada de homem é uma parada foda. Olha como é desorganizado, mano. Todo lugar que a gente vai é assim. E eu brigo com os meninos, mano, pra gente deixar organizado. Ai, isso! Sei que bagunça! É, eu falo, mano, vocês têm que ser mais organizado igual eu e tal. Só que não adianta, eles bagunçam demais. Essa parte aqui é tudo Thiago, ó. O Thiago é o mais organizado. Ah,
Mano, olha, tudo desorganizado na nossa pousada. Eu falo, poderia ficar tudo bonitinho, né? Tudo arrumadinho. Mas é, isso vai de pessoa pra pessoa, tá ligado? Eu gosto de ser mais organizado, os moleques é mais bagunçento. Ô, Renato, olha o que eu tô precisando fazer. Se liga, se liga. Não. Fala. Mas, você é mais organizado. Ô, sério, mano. Ontem a gente tinha deixado a cama. O Renato chegou. Ontem mesmo. Ah, ontem mesmo! Eu acho que tava até. Para, Renato! Vai, viado! Tô inventando! Ó, ontem, quando você chegou, você sentou molhar na cama cheia de areia, mano. Na moral. E velho, eu falei, Renato, você vai tomar banho. Aí você falou, só amanhã. Aí você parou de gravar e acordou só agora, então. Não, mano, vocês é muito bagunceiro, mano. É ou não é? Ô, oh, mas aqui. Bagunceiro e desatento, né? Mano, a gente tá aqui. Toda manhãzinha a gente vê nesse deckzinho, né? Pô, nessa casa precisava de um deckzinho assim, né, mano? Precisava, mano. E o mar também. E o mar, o mar logo ali, ó. Ô, mano, daí tá do lado, mas dá até pra ouvir as ondas, mano. E eu queria aproveitar, mano, mostrar esse mapinha que eu acabei não mostrando pra vocês. Quer que eu faça um tour com você? Ah, mano. Vai, você não, você não vai entender. Deixa eu fazer falar desse mapa. Fala. Vai, fala você. Fala onde que eu machuquei o dedo. O Léo não sabe mostrar, mas ó. Eu mostrei esse mapa? Não. Não mostrei, né? Não. Tá. Eu sou bom. A gente fez uma exploração com o drone, né, Léo? Eu e o Léo. Só que vai ser o vídeo de amanhã. Então, como eu não mostrei pra vocês, isso aqui é a Ilha do Mel, onde a gente tá aqui, tá ligado? E a gente tá bem aqui, ó. Né, Léo? É. Bem aqui. Aham. Aí, a primeira viagem que a gente fez. Eu não sei onde a gente foi numa ilha aqui, ó. Aí a gente vê. Deixa eu mostrar. É melhor, né? Eu vou mostrar, Ah. Seguinte, primeiro de tudo, essa aqui é a Ilha do Mel, tá ligado? Certo. A gente veio com nossos carros aqui, tá pegando o carro aqui, ó. É, meu carro tá lá. A gente estacionou o carro bem aqui. Esse é nosso carro. A gente atravessou de barco, mano. O certo era a gente estar aqui, junto com essas pessoas, só que com o barco devagar. A gente veio tipo assim, tá ligado? What? esse aqui é nós, mano. Desse jeito. Aí a gente conheceu a Ilha do Mel todinha, mano. A gente deu uma volta na Ilha do Mel, o passeio que você mostrou. Sim, o Thiago se machucou bem aqui, ó. Em Fortaleza. É. Essa Fortaleza. Fortaleza, onde a gente tava ontem, galera. Que é aquele cheio de canhão, tá ligado? E o Thiago deve ter se machucado bem por aqui. É. Cara. Esse aqui é o Thiago nadando, antes, com os golfinhos. Sim. Esse aqui é o Thiago. Vocês têm noção, mano? A gente catou aqui o barco foi assim, e foi pro hospital. Pô, aí beleza. Nossa, deu um rolê, hein? Aham. Aí de Fortaleza a gente conheceu o Farol das Conchas. Sim, que foi ontem também, que é aquele farolzão que vocês viram aqui. Aí depois a gente terminou de andar, tava de noite já, a gente passou, brincou um pouquinho de bola aqui, tá vendo que tem uma bola? Aham. É porque ela existe. Aí a gente terminou de passar e não voltou. Não voltou pra cá. É, Encantadas. Encantadas. E vocês podem ver, mano, tem bastante reserva natural. Isso aqui é tudo estação ecológica, ó. Aqui é a Ilha da Galinha, ó. Eu acho que é esse aqui mesmo. Galheta, mano. É, essa aí mesmo, porque aí tem a piscina naturais. Natural lá. Nossa, nervoso aqui. Mano, tem muita coisa legal. E aqui inteiro a gente explorou com o drone. Sim. Do drone. Mano, é muito grande essa Ilha do Mel, vocês não tem noção, mano. Muito grande mesmo. Tá gostoso esse passeio, né, tio? Ah, nego. Curtiu? Nós tirou foto legal, nós andou. Instagram mesmo, né? Tá? No Instagram nós estamos em off. Não, mas nós tá. Não, tá bonito agora. Tá bonito. Né? As fotos vai ficar pancada, mano. É isso mesmo. Mano. Se você ainda não segue, siga. Mas enfim, mano, daqui a pouco a gente vai arrumar, vai catar nossas coisas, vai passar o dia inteiro na praia, mano. A gente vai ficar a tarde inteira lá na praia. E isso aí, já a gente volta. Eu vou curtir um pouco aqui com meus amigos. Vou passar um protetor solar. E é isso aí, já a gente volta. Bom, agora sim, todo mundo se arrumou. Tô perdendo minha voz aos poucos. Os caras tá me zoando aqui. Mas a gente tá indo agora pra praia, mano. Agora é só praia. Praia, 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 sem rolê. E sem voz. O que aconteceu com a minha voz, hein, Thiago? Você engoliu um pirulito. Eu acho que você tá curtindo muito, mano. Tá gritando demais. Você pode tá ser, muito mano. Agitado. Ou gripe, tá ligado? Ou gripe. Pode ser gripe. Hoje já não saiu um solzinho maravilhoso. Vai tá legal. Mas tá legal. Tá gostoso. Então vamos lá pra praia. Bora. Aí, ó. Tamo chegando, mano. Antes da gente ir na praia, gente. Antes da gente ir na praia, a gente vai passar ali na gruta, que é um dos pontos turísticos aqui, tá ligado? Tô tentando ter voz pra tudo, mas tá foda. Esse vento ainda na garganta. Mas o mar tá forte, hein? O mar hoje tá. Já veio aqui nesse lado aqui? Já, mano, o mar aqui é bravo, velho. Eita, tá louco! Nossa, gordão, hein? Ah, perigoso, mano. Nossa, olha isso, mano. Aí tem esse deckzinho aqui até a gruta, bastante bonito, mano. Top demais. Mano do céu, tá ventando muito, muito aqui. Meu Deus! Caraca, velho! Olha, quanto vento! Ah, vento aqui! Dá pra gravar pra caramba, mano! Não, tá pega!
Caraca, ali é a gruta, gente. Essa é a gruta, moleque. É um buracão ali na pedra, tá ligado? Que louco, mano. Só que a última vez que eu vim aqui não tinha água lá dentro, agora tá tendo, ó. Tá bem perigoso entrar, mas eu vou lá, velho. Vamos com cuidado aqui. Ó, tá areia. Aí do nada vem o mar, ó. Tá secando tudo, ó. Aí do nada vem o mar e molha tudo, mano. Tá vindo. Bora? Que gruta nervosa, né? Massa, mano? Né, mano? É um túnel, tá ligado? E a água aí tá dentro, mano. Sim, mano. Eita, pega. Aí, ó. Nossa! Tá pega! Morreu tudo, velho. Vamos lá no fundo? Vocês viram, né, como que tem eco? É. Renan! Bonito! Tá. É realmente uma gruta mesmo, mano. Isso aqui é pra dentro da montanha, tá ligado? Eu tô sem voz. E aqui esse meu que é uma pedra diferente? Que estranho, né, mano? Essa aqui tá cavada aqui, não? Não sei, velho. Não parece que essa pedra tá caindo? Parece, mano. Se aqui cair, ferrou, mano. Não, vai cair não. Tantos mil anos aqui, né? Mano, aqui nós tá no coração da montanha, mano. Tá mesmo, mano? Pode ir. Mano, que louco aqui, gente. Da hora, mano. Isso tudo na Ilha do Mel. Não. Perto da nossa pousada ainda, tá ligado? Mano, tô muito ruim sem voz, mano. Como eu queria estar esses dias tudo com voz, né? Ô, a voz faz diferença, né, ele? Faz, é. Você tá vendo? Aham. Olha como é alto, mano. Não, sem voz. Ô, você quer ir lá? Ah, fundo, sem voz é horrível, vai lá, mano. Vai lá no fundo, lá. Mano, você mancada, vê aí. Mano, é nervoso, né, velho? Mais frio. É mais gelado aqui, né? É mais gelado, mas eu acho que de noite aqui é quentinho, mano. Eu também. Na verdade, acho. Quando eu vim pra cá, a intenção era passar uma noite aqui dentro. Mas não deu certo, mano. Às vezes muda a maré. Eu acho que não dá, mano. Se mudar a maré, né? Fica preso aqui dentro, mano. Eu tô vendo, até tô com medo, parece que o negócio vai vir tudo aqui dentro, sabe? É, a última vez que eu vim, não tinha água ali. Sério? Não, mano. A maré subiu então. E vai subir do nada, e vai embora, então, velho. Vambora, vambora. Nossa, mano, que louco. Olha só que louco, galera, sair daqui, ó. Agora a gente vai passar o resto da tarde lá na praia. E olha que o mar tá sinistrão, mano. E eu vim pelo caminho errado. É ali, na verdade. Vamos pra praia, mano. Vamos pra praia. E olha aí atrás como que é, mano. Você é louco, velho. Muito diferente. Não, eu tô sendo obrigado. O que é isso aí? Parece que nós se uniram, né? Se uniram. Gente, a gente voltou pra outra praia, porque lá não dava. Lá tava ventando muito, né, gente? Mano, quer vendo dar soltar pipa lá que ele ia arrebentar? Rapaz, tá quase tendo um tsunami lá na outra praia. E o Thiago aí veio nessa que é mais de boa, tá ligado? O Thiago tá fazendo assim pra você, ó, tá vendo? Parecia que a ilha queria decolar. Olha lá. Paz e amor. Por isso que lá tem onda, né, na outra praia. Pô, parecia que a ilha queria decolar, mano. Sim, mano. Lá tava cheio de onda também, tava bem perigoso. Aqui tá suave. Aqui tá tranquilo pra nós passar nossa tarde. Bom dia, gente. Já é o quarto dia que a gente tá aqui nessa ilha. E agora sim chegou o pior momento, mano. A parte mais triste da viagem. Que é, mano, ir embora, né, Thiagão? Mano. Foi 4 dias. Emocionante. Emocionante, mano. Renan ainda nem acordou? Tá dormindo, Tadinho? Tá aqui, vai embora. Hã? Quem vai embora? Todo mundo, mano. Você não... Eu quero ficar aqui pra sempre. Você vai ficar aí? Bom, o Léo quer ficar aí, né, mano? Mano, vou falar, acho que foi o rolê mais louco que a gente já fez, velho. Literalmente, tá ligado? A gente tá organizando aqui a casa agora, tá ligado? Pra gente deixar tanta bagunça. A minha mala já tá quase pronta também. Tô pensando em levantar o drone um pouco, tá ligado? Mas tô preocupado com isso porque o dia tá bem nublado. Desde ontem, aliás, começou a chover ontem lá na praia. A gente tava na praia se divertindo, jogando bola, fazendo tudo. E aí, mano, começou a chover e o tempo está nublado até agora. Até agora mesmo. Pode ver que o nosso deckzinho aqui, ó. Nublado, mano. Infelizmente não tá aquele sol bonito, tá ligado? E é isso, né, mano? A gente vai despedir dessa ilha com muito... Mas dá pra voltar mais pra frente. Ah, sim, né, mano? Mas eu acho que não ficou nem pouco nem muito, né? Ficou o suficiente. Eu senti isso, tá ligado? Toda viagem que a gente vai, mano, toda, ou a gente fica muito poucos dias, ou a gente fica muito. Esse foi o suficiente total. Eu tô, mano, pelo menos eu e os meninos tá totalmente satisfeito com essa viagem. E é isso, mano. Vou esperar o resto dos meninos acordar. É, o Gui já arrumou as malas dele ali, o Thiago já arrumou a deles aqui. Certo? Vou esperar os dois desorganizados. Mano, o Renan e o Léo não dá pra ficar no mesmo quarto.
quatro de novo, velho. Os caras é muito desorganizado, né, Thiago? Bagunceiro. Nossa, bagunceiro, hein? Bagunceiro, não sei nem dizer por quê. Enfim, mano. Então vou levantar um pouco o drone, galera. Lembrando que amanhã vai ser o vídeo onde a gente explora essa ilha com o drone mesmo, tá ligado? Eu vou em vários pontos com o drone. A gente, mano, vai em vários lugares só com o drone. Foi bastante legal, né, Guia? Foi, mano. A gente viu a gruta, a gente viu um monte de coisa que tem aqui. A praia. Mas enfim, como o tempo tá nublado, eu vou ver o que eu consigo fazer com o drone aqui sem dar muito spoiler do que eu fiz naquele vídeo. Demorou? Então vamos levantar um pouco o drone. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this old thinking, oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Pronto pra ter subido o drone. Vocês viram que o dia tá nublado, mas mesmo assim essa ilha é linda demais. A gente vai dar hoje a última volta pela praia, mas eu espero um dia voltar aqui. Mano, o que aconteceu com a minha voz, né, mano? Mas hoje tá melhor que ontem, parece. Não, tá bem melhor, porque ontem você dormiu cedo, né? Aí, tipo, acho que você descansou mais. Sei lá, mano. Isso aqui, minha voz... Nunca aconteceu, mano. De vir pra uma viagem e, tipo, acabar a voz do nada. Mas vamos dar um rolê pela rua. Pela rua não, né? Pela praia. Sou o único que tô de tênis aqui na areia. Aí, ó. Vamos passar em alguns lugares, comprar alguma coisinha diferente. Já era. A gente veio aqui numa lojinha, galera, que tem bastante coisa sobre a ilha. Eu vou levar esse farol aqui pra mim. Vou levar um presentinho pra minha mãe também, se der. Vai comprar alguma coisinha também? Boa, mano. Ah, pra deixar de recordação, né, mano? Pelo menos é a segunda vez que eu venho. Então, pelo menos já... Sempre que eu olhar pra isso aqui, eu vou lembrar dessa viagem muito louca que a gente fez. Nervoso, né, mano? Isso aqui, vou levar dois. Prontinho, gente. Comprei coisa pra minha mãe, pra mim, pra minha crush. Vou deixar todo mundo feliz lá em casa. O que é isso aí, Gui? Comprar uma decoração. Mano, da hora, só né? Vou estar no seu quarto? Uhum. Rapaz, eu teria medo de dormir com isso, viu? E aí, James? Nossas últimas horas aqui na ilha. Cara, é muito massa aqui, mano. Tem que vir de novo aqui, mano. Tem, mano. Você curtiu aqui? Qual que você curtiu mais? Aqui ou Jurerê? Cara, aqui. Aqui? É mais top que Jurerê. Eu curti mais. Você tem noção, mano. Foi em Jurerê Internacional e aqui foi muito mais top. Balneário meio que fica paralelo, né? Balanceado, assim, fica. Mas aqui, sabe por quê? Aqui nós não explorou, sei lá, 50% dos rolês daqui ainda, né? Sim, tem muita coisa ainda pra fazer aqui. Sim. Né? E eu não gosto de fazer isso, tá ligado? Quando eu venho com a viagem, eu não gosto de ir pra, tipo, ah, vamos fazer tudo de uma vez. Não, mano, a gente faz o que dá, faz um limite. Quando a gente voltar aqui, a gente vai fazer outras coisas diferentes. E sempre que a gente estiver voltando, sempre vai ter coisa pra gente fazer, tá ligado? É ou não é? É verdade. Tem mais coisa pra fazer que quando a gente voltar, tá ligado? Mano, tem muita coisa pra gente ver. Muita, muita coisa mesmo. Bora? Bora. Presentinhos comprados. Comprado já. Então bora. Não quero ir embora. Ah, moleque doido. Vamos ver isso aqui, mano. Mano, olha o tamanho do lagartão aqui, mano. Olha isso aqui. Ih. Vou pegar. Bichinho é bonito, né, mano? Olha esse aqui. Tá olho do mel. Na frente das câmeras, trabalhador, né? E aí, maninho? E aí, de boa? Agora, aquela parte. Não. Nossa, que susto, mano. É, não vamos dar as coisas pro aleijado, né, mano? Pega alguém aqui, cara. Vai, Gui, você tá fazendo nada aqui, bora.
Mano, agora vai lotar esse barco, moleque. Aí lembrando, galera, eu já tinha deixado o Instagram do Maninho no começo do vídeo. Mas, mano, vou dar uma reforçada aqui. Segue lá, Maninho. Maninho, que é... nossa, Maninho Ilha do Mel, né, mano? É o cara que, tipo, mano, se você quiser um táxi náutico rápido igual ele, tá ligado? Táxi náutico top, nervoso, mano. É muito rápido, é lanchona, cabe um monte de gente. Caso você quer vir pra Ilha do Mel, mano, vai lá no Instagram dele. Já faz o orçamento com ele, que, mano, ele é atenção total, tá ligado? Vocês viram lá, mano. Mano, sensacional, aconteceu um incidente. Ele ficou com a gente lá no hospital. O cara é fera, tá ligado? É top, mano. Segue ele aí, segue o Aquaman, que ele é top, moleque. Segue, mano. Vai lá no Insta dele e agradece ele, porque se não fosse ele, o Thiago não estaria sorrindo assim, viu? Calma, amigo. Bora, mano. Tchau, Ilha do Mel. Tchau. É, mano, eu tenho certeza que eu tô esquecendo algo, mano. Tchau, Ilha do Mel. Foi um prazer. Foi maravilhoso. Tchau. Ai, mano, tô indo embora. Partiu Londrina. Quando será que vai voltar agora, hein, James? Vim logo, mano. É muito legal, mano. Ah, mano. É agora, mano. Rumo ao Ocidente. Rumo ao Brasil. Ó, os coletes aí, ó. Joga aí. Aí, ó. Vai pra trás aí, gente. Bora. Cheguei em casa e esse é o final do vídeo do vlog de uma hora na Ilha do Mel. Mas relaxem que tem outros vídeos que eu gravei lá na Ilha do Mel e eu vou estar postando em sequência aqui no canal. Lembrando que eu tô postando 2 vídeos por dia. E, mano, quero agradecer aos meus amigos que foram nessa incrível viagem comigo. Sem dúvidas, uma das melhores viagens que a gente já fez até o momento. E toda vez que tiver uma viagem que, assim, que é um lugar diferente, que é um lugar bonito, eu vou tentar gravar um vlog de uma hora pra vocês. Mano, foi muito boa essa viagem porque aconteceu aquele acidente. A gente viu que a nossa união foi muito importante e é uma união muito forte, tá ligado? Foi bom pra gente ver isso. Foi péssimo pelo acidente, mas a gente tem que tirar lado bom de tudo, tá ligado? Mas foi bom que a gente viu que a gente realmente é muito unido e isso dá forças pra gente, mano. E ao pessoal da Ilha do Mel, quero mandar um abraço pra vocês. Mano, tirei foto com muita gente lá, atendi muita gente. Aos que não conseguiu tirar foto comigo, mano, deixa pra próxima, tá ligado? Realmente lá tava correria. Nem sempre eu tava na pousada, tá ligado? Tava sempre dando rolê. Mas enfim, eu ainda pretendo voltar à Ilha do Mel. Mas é isso, galera. Aguardo os vídeos extra que eu vou estar postando agora no canal. E é nóis, mano. Tamo junto. Deixa muito like, mano. Muito like mesmo. Se curte o vlog de uma hora. É nóis, valeu e fui.